That's him right there. There he is. Let's get a shot. Who's that? You must be new. That is Bruce Wayne. Mr. Wayne, Clark Kent, Daily Planet. What's your position on the Bat Vigilante in Gotham? Civil liberties are being trampled on in your city. People living in fear. He thinks he's above the law. The Daily Planet criticizing those who think they're above the law is a little hypocritical. What'd you say? Considering every time your hero saves a cat out of a tree, you read a puff piece editorial about an alien. You could burn the whole place down. Most of the world doesn't share your opinion, Mr. Wayne. Maybe it's Gotham City and me. We just have a bad history with freaks dressed like clowns. Boys! Bruce Wayne meets Clark Kent. I love it. I love bringing people together. How are we? Lex. Hi, hello. Lex, it is a pleasure. Ow! Wow, that is a good grip. You should not pick a fight with this person. You know the oldest lie in America, Senator? That power can be innocent. You're gonna go to war. That son of a bitch brought the war to us. You know you can't win this. It's suicide. The greatest gladiator match in the history of the world. Son of Krypton versus Bat of Gotham. You're psychotic. That is a three-syllable word for any thought too big for little minds. It's time you learn what it means to be a man. Stay down! If I wanted it, you'd be dead already. Man won't kill God. The devil will do it. What have you done? She with you? I thought she was with you. Cinemação, o seu podcast sobre cinema. Acesse nosso site cinemação.com. Cinemação. Seja bem-vindo ao podcast Cinemação número 173. Eu sou Rafael Arinelli e a palavra de socorro é Marta, ok? Qualquer coisa. Eu sou Daniel Cury e tava bom. Diz que ia mudar pra melhor, diz que não tava muito bom, que tava meio ruim, tava ruim, agora parece que piorou. Que loucura! Aqui é o Henrique Risato e a mãe do Supla também chama Marta. É, olha aí! E aqui é a Germana Viana e o filme é ruim, mas é bom. Olha aí, hoje nós estamos aqui com uma equipe diferente, né, para conversar sobre HQ, sobre esse grande filme que estreou agora, né, que é Batman vs Superman. Um dos mais aguardados de muito tempo, há muito tempo. Por muita gente, né? Exatamente. Já tinha, né, essa expectativa monstruosa ao redor do filme e agora que ele saiu, criou-se também essa questão de o filme é bom, o filme é ruim, para que público que é, quem é que gostou, quem é que não gostou. E hoje a gente vai dedicar esse podcast a esse filme com a presença aí da Germana Viana, que é a nossa convidada especial, né? Só que representando as meninas do Ladies Comics. Exatamente. É isso aí. Exatamente. Eu e o Daniel, que somos mais leigos aqui, o Henrique ainda, né, arranha um pouco aí, né, nas HQs. Arranha, Henrique. O Henrique é nossa enciclopédia ambulante. Vocês não sabem nada, eu vou inventando, vocês acreditam.
É verdade. A gente nem vai verificar se é verdade, né, as coisas que ele fala, mas beleza. E aí, hoje a gente vai explorar, então, todo esse conhecimento da Germana pra tentar trazer aí essa visão também, né? Só queria avisar que o Marvete, pronto, falei. Polêmica, hein? Polêmica porque o Henrique não é, né, Henrique? Não, eu gosto de tudo. Gosto do Hellboy também. Muito bom. É truce falar que gosta de ritmo. É isso aí. Vamos então conversar hoje sobre Batman vs Superman. Vamos dar spoilers, então esteja preparado. Se você viu o filme, ok, siga em frente, escute o podcast inteiro, feliz e saltitante. Se você não viu o filme, dá um pause aqui, vai lá, assiste o filme, volta e venha ver o que a gente tem pra falar sobre esse filme. E vamos falar aí sobre Batman vs Superman, A Origem da Justiça, logo depois do quadro Repercussão. Agora no Cinemação. Eu começo então. Repercussão. E eu me surpreendi com o filme. Repercutindo o que rolou durante a semana. Repercussão. Chegando a mais um Repercussão aqui, né, junto aí com toda essa galera que gosta de mandar suas mensagens, né, e estão aí ansiosos porque a gente leia os seus comentários, né, Dani? Toda semana chega comentários e a galera fica, leia o meu, leia o meu! Sim, e tem que ter muito nesse, porque esse filme tá sendo um divisor de opiniões, então você tem que mandar a sua, aliás, certo? Vai ser uma sequência, né, porque Deadpool, que a gente fez o último podcast, e agora Batman vs Superman, olha aí. Só, então é quadrinho pra cacilda, pra você comentar, pra você dar a sua opinião, pra você falar. Ou Deadpool, na verdade, não gerou opiniões divididas, mas todo mundo gostou, mas você pode falar isso. Pro Batman vs Superman, tem que ter, opiniões. A gente quer muito debater isso, perdurar essa discussão até o próximo, porque daí no próximo vai ter aqueles comentários, aí você vai ouvir a gente comentando os comentários, né? Apesar de que esse termo comentando comentários é usado por alguém, que eu não sei quem é. Acho que é a galera do B9, né? O B9, do B9 fala comentando os comentários. Comentando os comentários. Mas é o que a gente vai fazer também. E claro, pra fazer isso, você vai mandar um e-mail pra contato@cinemação.com. Manda lá, pode escrever a Bíblia que a gente vai ler tudo. Se você preferir, entra no Facebook, ou no Twitter, ou no Instagram, ou no Snapchat e segue a gente no Cinemação. Simplesmente escreve Cinema CAO, você vai achar a gente em todas essas redes sociais. Quer ouvir a gente de um jeito diferente? Vai lá em webradiovagalume.com, toda sexta-feira às 10 horas da noite, com reprises aos domingos ao meio-dia. Você ouve o podcast Cinemação numa web rádio que tem uma programação super bacana, entra lá pra conferir. Não esquece de entrar sempre no cinemação.com, que obviamente é onde tem todas as notícias, novidades e tudo de bom e do melhor, com críticas e muita coisa bacana. E não esquece de curtir o SoundCloud ou dar as notinhas no iTunes, se você estiver ouvindo a gente por um desses aplicativos ou instrumentos ou dessas ferramentas. É muito importante pra gente que você contribua com isso, né? Com o seu like lá no SoundCloud ou com as notinhas no iTunes. Lembrando, né, que a gente fala disso aqui todos os podcasts e não é só pra encher linguiça, não é só pra te, sabe, encher o saco e tal, que realmente a gente precisa, né? Assim como o Dani falou que, pô, entra lá no SoundCloud, entra no iTunes e tal, a gente pede isso porque realmente ajuda a divulgar e a gente precisa dessa ajuda. A gente podia estar matando, a gente podia estar roubando, a gente tá aqui pedindo, clica em like, clica lá e, né, Patreon. Exatamente, cara. E aí você tem a opção de nos ajudar mandando comentário, você tem a opção de nos ajudar classificando a gente tanto no iTunes quanto no SoundCloud, e você também pode mandar uma doação pra gente. E essa doação é você quem dá o valor, então a gente não tá nem colocando o valor em quanto você deve doar. Se você entrar lá no patreon.com/cinemação, você pode fazer uma doação aqui pro Cinemação a partir de $1 e ajudar o Cinemação a crescer. Hoje o Cinemação tem seus gastos fixos, ele precisa sobreviver
sobreviver, né? Ele precisa pagar suas contas para que o site esteja no ar. E a gente faz esse trabalho de forma gratuita há muitos anos já. E é por isso que a gente pede a colaboração de vocês que seguem a gente, que acompanham o nosso trabalho, que ajudem a gente a crescer ainda mais com essas doações. Assim como faz o Diego Lima, o Alberto Marinho Camilo e o Fernando Machado, que ajudam o Cinemação aqui com as suas doações de $5 e tem como prêmio ter seus nomes aqui citados no Repercussão. E, né, o nosso eterno agradecimento, porque só a gente sabe o quanto ajuda essa doação que eles fazem aqui pra gente. Então, se você tá aí e quer ajudar o Cinemação, vai lá em patreon.com/cinemação, faça sua doação, entra no SoundCloud, dá lá um joinha, um coraçãozinho, vai lá no iTunes, classifica todos nós, né? Classifica aqui o Cinemação, classifica o Indicação, outro podcast aqui nosso e tal. Ajude a divulgar o trabalho, porque vai atrair outras pessoas e isso vai nos ajudar a crescer ainda mais. Vai lá em patreon.com/cinemação e seja um patrão do Cinemação. Dani, chegando aqui na parte onde as pessoas saíram do armário e vieram comentar aqui no podcast do Cinemação, temos aqui o comentário do Felipe Lima, que escreveu pra gente no podcast 170 a entrevista sensacional que a gente fez com Afonso Poyar, que a gente intitulou como Afonso Poyar do Brasil a Hollywood. Olha aí, hein, Dani? A gente conversou com um cara, meu. Cara que é foda. Mandou muito, né? Foi muito foda. Foi muito massa esse cara, podcast. Foi fantástico. Foi um prazer, uma gratificação, né? Uma honra pra gente ter conversado com o Afonso Poyar. Com certeza a gente tá trabalhando pra trazer mais gente desse nível, né? Sim. Em breve vamos ter aqui, então fique atento aos podcasts aqui do Cinemação. E o Felipe Lima mandou um comentário falando o seguinte: ótimo podcast. Eu tinha ficado extremamente feliz ao saber que o Poyar iria dirigir Presságios de um Crime, embora tivesse esquecido totalmente por um momento. Dois Coelhos é incrível e com certeza tem uma linguagem bem própria. Aliás, comecei a apreciar ainda mais esse filme, e claro, o diretor, ao saber que o filme foi feito com efeitos práticos e recursos parcos e esperançoso, com uma abertura de diretores estrangeiros nos Estados Unidos. Assim, o cinema sempre se renova e permanece relevante, torcendo para que Poyar volte. Volte pra volte onde? Pra onde? Volte aqui, tá pro podcast. Volte pra Hollywood, né? E ele vai voltar, porque ele já contou, né? Aliás, praticamente primeira mão, né? Primeira mão aqui. No Cinemação, ele vai fazer. Ele tá lançando agora, né, a biografia do José Aldo. E ele deve voltar pros Estados Unidos, fazer um filme lá pra depois fazer o projeto que ele falou aqui do Batomushi, né? Que seria a tragédia que teve nos anos 80, né? Então ele já deixou aqui o caminho das pedras que ele vai fazer. E foi muito interessante isso, né? Ele vai provavelmente tentar ficar alternando. Tipo, um filme brasileiro, um filme americano, um filme brasileiro, um filme americano. Exatamente. Que é bem legal. Muito legal, foi muito legal esse papo. E a gente também espera que ele volte aqui pro podcast, né? Pra contar mais novidades e mais experiências, que seria riquíssimo. Eu tenho um comentário aqui do Alexandro Ferreira. Ele comentou num texto que já foi publicado há algum tempo e que tem sempre muita gente visitando. Eu acho muito legal isso, que é uma entrevista com o Tristan Aronovich, que também é outro diretor que a gente conheceu, a gente foi lá diretor, no festival, ator, roteirista, isso, né? E ele, e o texto é: o Tristan Aronovich, cineasta, fala sobre sua dedicação por Alguém Qualquer. E isso, antes até de ler o comentário do Alexandro, é muito interessante isso, né? A gente tem visto muita gente que tá assistindo o Alguém Qualquer, que tá sendo exibido em vários canais da TV paga, né? Exato. Em vários, tipo, canais assim, meio que em vários momentos ele é exibido e tá alcançando um público bem bacana. E o Alexandro escreveu o seguinte: confesso que por alguns instantes estava odiando o filme, pois ainda não estava entendendo o real significado da história. Em pouco menos de 2 minutos já estava em lágrimas. O filme me deu um soco direto no coração. Fiquei surpreso por tamanha dramaticidade do filme, com os personagens e seus jeitinhos que nos faziam ficar cada minuto preso ao filme. Na minha opinião, um ótimo filme. Irei recomendar sempre que possível. Achei bem legal isso, assim. É um filme que teve uma estreia bem pequena, né? Foi exibido em alguns festivais, chegou aqui quase tão tímido quanto o personagem principal, mas foi conquistando muita gente, né? Ele tá tocando muita gente aos poucos, e ao ser exibido nesses canais, ele sempre anunciou no Facebook quais canais vão exibir o filme. Tem vários, assim, que estão sempre passando.
E eu achei bem legal, porque ele, o Tristan conseguiu colocar, né, o filme dele pra rodar. Ele conseguiu fazer isso de uma forma bem interessante, num processo talvez um pouco diferente de muitos filmes brasileiros. E tá conquistando um público muito grande e bem muito bacana. Grande. Eu achei muito legal isso. E é um filme muito sensível, é um filme que fala diretamente, inclusive, com o Que Horas Ela Volta, né? Ele tem mais isso, ou menos a mesma... A mesma visão ali, né? Uhum. E é um filme muito sensível. A gente foi na pré-estreia lá, né? No lançamento. Isso, foi, na verdade, numa exibição de um corte diferente. Exato. Inclusive. A gente conversou lá com o Tristan. Tem essa entrevista. É fantástico. Vale a pena você que não viu. Procura aí alguém qualquer. É um filme lindo que vale a pena e vai te emocionar. Today is a day for truth. The world needs to know what happened and to know what he stands for. That kind of power is very dangerous. Let the record show that this committee holds him responsible. That's how it starts. The fever. The rage that turns good men cruel. This bat vigilante is like a one-man reign of terror. You don't get to decide what the right thing is. Nobody cares about Clark Kent taking on the Batman. This means something. It's all some people have. It's all that gives them hope. People hate what they don't understand. Be their hero, Clark. Be their angel. Be their monument. Be anything they need you to be. Or be none of it. You don't owe this world a thing. You never did. Chegou aos cinemas no dia 24 de março de 2016 o novo filme aí do Zack Snyder no mundo da DC, que foi esse filme polêmico aí, que é Batman vs Superman, A Origem da Justiça. Filme que já começou, né, ele nasceu já com uma polêmica, que era Ben Affleck como Batman, né, já tinha essa aura de gente reclamando até não querer mais. Gente, eu fui uma que fiquei meio assim, porque ele fez um filme que não existe, que é aquele do Demolidor. Esse filme não existe. Né? Porque ele simplesmente cagou com um herói que é um dos meus preferidos. E aí eu tava bem preocupada com ele de Batman. Pois é, então. Já tinha essa dúvida ao redor do filme. O que ele iria trazer pra gente já com a escalação de um ator que era um ator que já tinha maus lençóis dentro do mundo da Marvel, dentro do mundo dos heróis, né? É. E aí chegou aí com esse filme. E, Dani, traz pra gente então qual que é a ficha técnica, né, desse filme, e trouxe o Ben Affleck aí como o nosso querido Batman. O Ben Affleck, só pra dar uma complementada já, na verdade ele curte bastante quadrinhos, ele entende. Sim, é, na hora que eu soube que ele, tipo, tava no projeto, eu pensei, porque na verdade eles pensavam dele como diretor, assim como provavelmente o filme solo do Batman, ele vai ser o Bruce Wayne e ele vai dirigir o filme. Ele disse então, ele inclusive interfere nos diálogos, né? É, exatamente. É. Passa toda essa parte por trás do roteiro. E, bom, a gente teve o Argo, que mostrou que o cara é um diretor bom. Muito bom. Sim. Eu acho que, inclusive, por ele ter esse know-how, né, de Argo e tal, ele realmente iria dar uns palpites ali com o Zack Snyder, que não ia deixar também passar batido isso. A participação de um cara com essa bagagem. Né? E eu não sei o quanto isso é oficial, mas, ao que tudo indica, parece que vai ter um filme solo, né? Do Batman com ele, sim, pelo menos um e tal, que ele vai, aparentemente ele vai roteirizar, dirigir e, obviamente, protagonizar. Então, se rolar isso de verdade do jeito que estão falando. Desde que tem o Alfred, vai o gato, minha gente, tô dentro do cinema. Né?
Fala que não foi o Alfred mais gato, para. É verdade, antes era sempre veinho, né? De repente tá lá o Jeremy Irons, né? O Alfred começou a cuidar do Bruce quando tinha 15 anos, né? É. Então, o Jeremy Irons já é veião, mas é que é um veião, né? É, ele tá, não é o antigo, né? Que era coroa, mais... assim, então quer dizer... Ele começou até na idade certa a cuidar do Bruce, mas... Exatamente. Tem gente que envelhece bem, né, minha gente? É verdade. Então, ó, a gente tava falando do fato de o Ben Affleck, né, se intrometeu, mas na verdade ele também, ao que eu sei, ele levou um dos roteiristas, né, que é o Chris Terrio, né, que foi o roteirista do Argo. Então eu vou começar pelo roteiro do filme, e depois a gente pode discutir sobre isso, né, sobre, precisamos falar sobre este roteiro, que é o do Chris Terrio, que foi o roteirista do Argo, entre alguns outros filmes, e o roteiro também é do David S. Goyer, que fez dos antigos Batmans, né, ele tava envolvido nos Batmans lá dos filmes do Batman do Nolan. A direção, todo mundo sabe, do Zack Snyder, que fez 300, fez Watchmen, fez Sucker Punch, mais vários filmes estilosos por aí. É, no elenco, além do Ben Affleck, a gente tem o Henry Cavill como Superman, a gente tem a Amy Adams, a gente tem o Jesse Eisenberg, Diane Lane, o Lawrence Fishburne, o Jeremy Irons, a Holly Hunter e a Gal Gadot como a Mulher Maravilha. E, só pra citar, a trilha sonora do filme é do Junkie XL, que é um músico que fez o Resident Evil, fez o Animatrix, fez alguns Animatrix, né? E tem essas trilhas mais psicodélicas, talvez. Sim. É, e junto com o Hans Zimmer, então foi uma mistura, né? O Hans Zimmer fez, entre tantos filmes, ele fez só, o Rei Leão, ele fez a trilha do Piratas do Caribe, ele fez do Batman Cavaleiro das Trevas, da época do Nolan. E a fotografia é do Larry Fong, que é um parceirão do Zack Snyder, que ele fez fotografia do Watchmen e do 300, entre alguns outros filmes. Então... a gente tem aí um até passeio. Que em termos de trilha, né, o Hans Zimmer, ele tem um ar, assim, ele tem uma mão mais pesada pra fazer uma coisa um pouco mais épica, sabe? Assim, mais densa, assim, ele tem essa coisa que é um crescente, né, as trilhas dele, às vezes vem baixa, assim, de repente tem aquela explosão e tal, que mexe bastante com a emoção, né? E a gente via muito isso justamente em Um Homem de Aço, né, que ele fez a trilha. E era uma trilha que trazia mais impacto pro personagem, que na época precisava, sim, né? Sim. Inclusive. E com o Junkie XL, eu acho que foi um mix bacana, assim. Uma das coisas mais legais que eu gostei do filme foi a trilha sonora. Uhum. Né? Eu acho que ela combinou bem e ela deu esse ar de épico que o filme evoca, porque afinal de contas é Batman versus Superman. Não dá pra você fazer um filme intimista de, como que fala, o vigilante soturno no meio das ruas. Não é isso. Exato, é Batman versus Superman, um negócio grandioso. Eu acho que a trilha conseguiu evocar isso também de uma forma bem bacana. Legal. Henrique, traz então pra gente aqui a sinopse do filme, né? Afinal de contas, o que é esse filme? Ele é uma continuação direta de Homem de Aço? Ele é... O que é esse filme? Como que chegamos até Batman vs Superman? Batman vs Superman, A Origem da Justiça, conta as consequências que aconteceram depois dos eventos do Homem de Aço e mostra que o Bruce Wayne acaba temendo pela humanidade o Superman e resolve que ele tem que tomar alguma atitude, ir atrás de como destruir o Super-Homem. Exato. E nesse meio tempo, o Homem de Aço, ele tenta fixar sua presença na humanidade e eles não sabem, mas todos estão sendo manipulados de alguma forma por Lex Luthor. É que eu achei o pior Lex Luthor ever. Eu gostei do filme, mas ele é o pior. A gente vai chegar nele. Exato. É o Mark Zuckerberg doido. Não, fala pra mim, aquela hora que ele deu aquele discurso na festa, quem não se tocou que o moço tinha probleminha, tava muito doido no champanhe. É verdade. Exato, é verdade. Tô louco ali, né, gente? Mas continua. Não, totalmente pirado, totalmente sim, pirado. Sim. Então, o plano maquiavélico super fodão, assim, e aí você tem aquele moço doidinho, assim, eu acho, não. Mas tudo exato. Bem. É, pra mim, e talvez seja um dos personagens mais caricatos que a gente tem aí no filme. Não que os outros não sejam, né? Tipo, a gente tem um Bruce Wayne também bastante caricato, né? Tem um... Acho que o Bruce Wayne, ele é mais pesado, né? Ele é o personagem mais pesado do... Tem mais peso. Mas ele não deixa de ser caricato também quando ele mantém, por exemplo, a roupa do Robin pichada. Ele tem também... os discursos dele também são discursos bem, assim, caricatos e tal. Ele tem um quê de, sabe, de ser... caricato mesmo, assim, sabe? De ser um... Ele soa um personagem
traumatizado e tal, mas sim. Assim, o Lex, ele é muito mais, vamos dizer, espalhafatoso. É, não, né? É o que eu acho que caricato não é a palavra certa pro Bruce Wayne, assim, ele é denso, talvez tenha, ele remete a muitos outros Batmans, né, a uma leitura, a leitura daí... Vocês podem falar melhor que eu, mas há diversas passagens do Batman ao longo de vários quadrinhos, assim, né? É, ficando um pouco no cinema, eu achei que o Batman, ele tem muitos elementos, assim, referenciais ao Batman do Christopher Nolan. Tipo, a mansão Wayne tá destruída, a cena que ele cai, daí ele já vê os morcegos também. É, no início do filme é bem parecido com o Batman Begins. O que, que você achou, Germana? Ah, e fora outras referências dos quadrinhos, né? A gente pega bastante ali de Cavaleiro das Trevas. Mesmo no ano 1 a gente pega, então, que também são referências pro filme que você citou. Então, quer dizer, a gente vai identificar. Reclamou, eu não sei porquê, porque essa é uma das partes favoritas pra mim, que tem muito fanservice. Que vem a fanservice, entendeu? Eu ficava gritando cada vez que eu vi uma cena que eu reconhecia de um quadrinho, sabe? Eu sim, sim. E tava que nem criança. Ah, essa cena! Ah, essa cena! É. Essa é a parte legal do filme. Pra mim é difícil até pra depois ter que dar uma nota, alguma coisa, porque tem toda aquela coisa, digamos assim, quantificar o filme como uma adaptação dos quadrinhos, como referencial dos quadrinhos, como um filme mesmo, assim, uma obra cinematográfica, né? Ele tem um problema de montagem, né? Tá todo mundo pagando de crítico e falando que tem um problema de montagem, mas tem, de fato, a gente que escreve sabe que ali naquele comecinho tem uma montagem meio truncada. O Zack Snyder falhou um pouquinho ali antes de começar a ação, naquela tentativa de passar a história dos três heróis, porque ele passa um pouquinho, muito pouco da Mulher Maravilha, devia ter centrado mesmo na justiça e ter colocado um filme dos três, que seria formidável, porque ela rouba a cena cada vez que entra, né? Mas a gente vê que ali naquele comecinho tem um problema de montagem muito sério. E assim, eu tô falando, vai ter gente que falou assim, ah, e é porque não entenderam. Mano, eu sou fã de cinema francês, eu gosto de Nouvelle Vague, entendeu? Então, quer dizer, tô acostumada a ver filme com uma ordem cronológica não linear, habitual, né? Entendeu? Não linear, exatamente. E ali a gente só vê que tem um problema de montagem. Tem partes ali que podiam ter sido guardadas pra DVD ou Blu-ray. Exato, exato. Então, até eu acho que até a gente pode dar um pulo justamente pra esse começo, né, do filme, porque eu acho que ele começa de uma forma inteligente, porque ele vai justamente questionar aquilo que foi questionado quando a gente viu o primeiro filme, O Homem de Aço. Sim. E foi uma coisa que, inclusive, o Henrique falava bastante. Ah, como é que pode? O super-homem, ele é quase um deus ali, né, na humanidade e tal. O cara destruiu tudo daquela maneira e tal. E aí, o filme mostrou na sua continuidade que, realmente, aquilo ali foi algo proposital. E que sim, ele merece o questionamento. É diferente de você começar um filme de que, não, vamos ignorar toda aquela batalha épica, a cidade já tá construidinha, e aí não, agora a gente vai discutir alguma, sei lá, identidade dele de uma outra forma. Mas eu achei isso um belo plot, assim, de tipo, você conectar um filme no outro. É, né? Na verdade, isso move esse segundo filme, né? Porque se o Superman tivesse vencido os Zod, os Kryptonianos, de boa, tipo, lutou em algum lugar isolado, tudo bem, meu, Superman é o suprassumo do bem, não ia ter controvérsia, né? É. Até convido a Germana, o pessoal, se quiserem ouvir o podcast sobre o Homem de Aço, eu tava inconformado, eu tinha detestado o filme. Isso. Depois eu assisti de novo, aí eu comecei a gostar. Mas assim, aquele choque inicial do, porra, Dragon Ball Z, sabe assim? É. Não, e o primeiro filme, ele ganha mais crédito e mais vantagens quando é lançado o segundo filme, né? Porque daí parece que aí sim. Tem a noção de sequência mesmo. É, faz sentido. É o que a gente vem discutindo já há algum tempo, exatamente essa questão. Existe uma... Não existe mais uma preocupação em fazer um filme único, que você consegue analisar unicamente. Você analisa dentro de um contexto de uma série de continuações e de um universo expandido, etc, né? E eu acho que isso é uma das grandes questões a se debater no Batman vs Superman, porque ele é o grande começo, apesar de a gente já saber desde o Homem de Aço que ia ter esse universo que nem a Marvel tava fazendo, já tá fazendo há um tempo, é a primeira vez que a gente tá vendo um monte de referências que vão ser extrapoladas e vão ser vistas em outros filmes. E aí você fica naquela de, tá bom, eu analiso ele como um episódio ou como um filme único, né?
É, aí tem duas questões, né? Isso é uma coisa a se discutir muito séria mesmo, porque um filme ele tem que, e nisso a Marvel é bem sucedida, embora a gente não possa comparar DC com Marvel, porque o fato de você ter o Superman já muda tudo. Sim. Mas ele tem que funcionar como um filme único, e também tem que funcionar, qualquer filme tem que funcionar como um filme único e como um filme que compõe outros, né? Exato, exatamente. Isso é bem importante, na verdade. Então, um filme que ele tem, ele precisa ser completo pra ficar melhor com uma sequência ou com outros filmes, ele tem deficiências. Exato. Exatamente. É. E eu acho que tem até uma questão de construção do personagem, no caso do Super-Homem, que é justamente assim, no primeiro filme você tem o nascimento do que é esse símbolo, de quem é esse o Homem de Aço, né? Então é o cara que ainda tá aprendendo com seus poderes, que ainda não sabe direito como lutar, que ainda tá se conhecendo como herói ali. Ele é um pouco imaturo em alguns momentos. Uhum. Então, inclusive, a briga dele com o Zod é uma briga de um cara que é totalmente treinado e militar, que é o Zod, contra um garoto que tá se conhecendo, que é imprudente, inclusive. No segundo filme, ele sai do patamar de imaturo pra questionável. Afinal de contas, ele é, sabe, como se fosse um adolescente mesmo. Sim. Quem é esse cara? Esse cara veio, ok, ele salvou a gente, mas olha a destruição. Vocês concordam comigo que o Zack Snyder, ele tá tentando dar uma outra visão do Superman? Sim, concordo. E vocês concordam com essa visão? Eu não sei. O Superman dele mata, não pode. Superman pode, o Superman não. Mas aí que tá, era até isso que eu ia falar. No terceiro filme, que a gente vai ver ele, que provavelmente vai ser Liga da Justiça, a gente já vai ver ele consolidado como um herói. E aí pode ser que nesse terceiro filme a gente veja o que é o Superman... Como o Superman, o clássico, mesmo, né? Clássico, o cara que não mata. Chegou naquele ponto, né? É, chegou naquele ponto. Porque ele teve uma escala de evolução que a gente foi vendo nos filmes. É, né? Até porque nesse ele ainda se questiona sobre quem ele é. Exatamente. Eu gosto muito de colocar Superman como um santo, ou um deus, etc. Uma divindade. Porque eu acho que faz todo sentido num universo realista que hoje em dia o cinema exige, realista no sentido de ser o mais próximo do que seria se tivesse o Superman mesmo. É possível, né? É totalmente, é. Se chegasse o Superman de verdade, as pessoas iam ficar: meu Deus, a gente não tá só no universo. Meu Deus, ele tem muito poder, ele pode me salvar, mas ele pode me matar, e agora? Então, esse tipo de debate eu acho interessantíssimo. Eu gosto muito até da forma como o Zack Snyder mostra em vários momentos o Superman, assim, sendo, até em termos de fotografia, né, a forma como ele aparece, é quase como se ele fosse mesmo, né, um anjo vindo do céu. Aquele momento em que ele deixa a menina, ele vai pro México só pra salvar uma menina que tá no fogo lá, e aí ele deixa, todo mundo encosta nele, aquela coisa meio Khaleesi, né, lembra até da Khaleesi e tal. É. Quando o Bruce Wayne vai lá no mausoléu dos pais dele, ele olha, tem um vitral e tem um anjo, e esse anjo tá com uma capa vermelha. Exato. Sim, sim. É. Então, e aí eu vou até perguntar pra vocês que são os consumidores aqui de HQ, de quadrinhos e tal, porque tem uma coisa que eu gosto muito desse Superman do Zack Snyder, que é essa postura que ele tem de ser essa persona muito forte, assim. Eu gosto muito dessa... A sensação que eu tenho quando eu vejo o filme, e aí eu vejo o Henry Cavill como Clark e como Superman, é que ele é realmente um homem de aço, assim. Ele, pra mim, ele conseguiu transferir essa sensação de que é um homem extremamente forte, assim. Uma das cenas que eu gosto muito no filme é o Batman dando uma porrada nele ali com o Batmóvel. E aí você vê que aquele Batmóvel que é quase indestrutível se torna um carrinho, um kart, sabe? É. Quando bate tipo, ele toma uma canelada do Superman. Exato, né? Exato. E isso eu gosto muito, assim, aquelas cenas em que ele tá parado no ar. Mais e aí ele tá olhando. Mais do que ele parado no ar, uma coisa que eu adorei no filme é quando ele levanta a voo e faz aquele barulho. Saca? Isso. Então, ele isso é muito bonito. Ele é um personagem pesado, assim, mas não no sentido de dramático, né? Mas pesado realmente no sentido de ele é um cara pesado, sim, ele é um cara forte, entendeu? Ele tem as falhas como ator, eu acho assim, ele não é um super ator, né? Tem algumas cenas de ódio e tal, você vê que, ok, ele não é o Ben Affleck, é um puta de um ator, que eu acho, assim. Mas, beleza, ele se esforça e essa questão ele faz muito bem mesmo, ele traz aquele ar imponente.
gente, né? Então, e vocês que consomem esses quadrinhos e HQ, vocês tinham essa visão do Super-Homem como um cara, tipo, com esse peso, sabe? Sendo tão forte, quase um semideus. Quem leu Semideus All Star, que foi escrito pelo Grant Morrison, tem. Uhum. Porque ele colocou o Superman numa escala de super mesmo. Ali você... É aquilo que eu tava falando agora há pouco. A editora que tem o Superman, ela não pode ficar fazendo só briga de rua. Entendi. É o Superman, o cara... Aquela ideia da chave... A ideia da chave rolou na Supergirl. Não sei se vocês acompanham a série. Mas a ideia da chave, que ele tem uma chave em que só... Ele deixa a chave debaixo do tapete lá na... Fortaleza da Solidão. Exatamente, né? Isso, tinha assumido o nome. Porque só ele consegue levantar aquela porra, entendeu? Então, quer dizer, bota-se numa escala, é um cara que é sobre-humano. Ele é super-homem mesmo. Então, a gente que lê os quadrinhos, a gente já tinha um pouco dessa visão. A gente não tinha, talvez, mesmo tendo passado por Superman 4 Estações do Jeff Loeb, a gente não tinha, talvez, essa construção em que ele é tão falho ao ponto dele, inclusive, matar. Isso me incomodava, mas esse ponto que você colocou, eu não sei quem foi que colocou agora há pouco, de ele tá em crescimento e, de repente, no terceiro filme, ele vai ser aquele Superman que já tem os seus valores e tudo mais. Isso é interessante. Então, de repente, não tinha essa visão dele no crescimento, a despeito de ter passado por Superman 4 Estações, entendeu? Exato. É, no desenho lá da Liga da Justiça Sem Limites, no último episódio, é que ele enfrenta o Darkseid. É. Ele pega, ele tem um monólogo, que ele fala que ele vive num mundo de papel, que as pessoas pra ele são como feitas de papel, os prédios são como feitos de papel, que ele tem que tomar cuidado o tempo todo. Todo, porque senão ele, tipo, destrói tudo. Isso, e daí isso. Ele fala que... Exato. Sabe que o Darkseid aguenta, mas ele fala assim, mas eu sei que você aguenta, tal. Eu vou te mostrar o quão poderoso eu sou. Aí ele dá uma surra no cara, que tipo... Aí seria aquela luta que a gente viu no Homem de Aço, que ele tipo, dá um soco, Darkseid vai destruindo milhares de prédios, assim. Entendi. Só que não é assim, tipo, ele bate numa parede e o prédio inteiro cai. É tipo, ele bate e daí ele atravessa, digamos assim. É mais ou menos assim, é esse nível de poder mesmo, é praticamente infinito. Uhum. Perto dos outros personagens, né? Isso que faz dele... O Superman. Isso que é o super do Superman. Isso que faz ele ser um personagem tão difícil, né? É isso que eu gosto. Eu sou muito mais o Superman que o Batman. Eu sou um dos poucos, né, que é do mais tímido. Tipo, eu acho o Superman um personagem mais interessante. Porque por mais que o Batman tenha coisas muito interessantes na construção dele, eu acho que o Super-Homem, ele é um... Assim, ele por ser muito forte, ele é muito difícil de qualquer roteirista lidar com o que ele vai enfrentar. Mas o que ele tem que enfrentar mais é dentro dele mesmo, né? Todos vocês jogam RPG, né? Pelo que vocês estavam falando antes, que a gente tava conversando. E é dificílimo você fazer um paladino, né? Uhum. É muito difícil você fazer um paladino, porque todo mundo pensa, paladino é chato. Não, paladino não é chato, cara. Se você souber fazer direitinho, ele fica um personagem muito interessante. É o caso do Superman. Só que você tem que tomar cuidado com o grupo, né? Que nem você não vai ter, tipo, um ladino. Porque, tipo, só pra explicar pra quem não joga, o paladino é um guerreiro, mas ele ganha poderes de um deus. Então ele geralmente segue ideais de justiça. Se ele for contra isso, ele perde os poderes dele. Uhum. Então se ele tem um cara no grupo que é um ladrão, ou um mago mais violento, alguma que tem ambições... Mais malvadinho, né? Já vai dar problema no grupo, entendeu? Entendi. E talvez... O que acontece com o Superman? Ele pode andar com uma galera, né, questionável, que ele não vai perder poder, mas ele vai ficar em conflito. Que é o que move esse filme, né? Que nem... Exatamente. Ele não para pra pensar assim, porra, o Batman mata pra caramba, mas ele mata bandidos. Não, pra ele o Batman é um criminoso. Parece que ele não tem esse discernimento, tipo, só tá matando bandido. Parece que o Batman é um vilão qualquer, entendeu? Sim, exatamente. Porque o Batman mata. Né? E perde um pouco essa força, esse questionamento do Superman a partir do momento que o Zack Snyder coloca ele matando também, né? Ele colocou o Super matando. Tá certo que ali é numa situação em que ele teve que matar tal, né? Que não tinha teria uma terceira opção, mas ele no filme não é mostrado uma terceira opção. Então perde um pouquinho a força nesse sentido quando ele vai questionar o Batman, porque ele já matou. Mas ele ainda tem dentro dele o lance de que é errado. E o Batman sai matando, né? Ele tá quase um Punisher. Ele tá ali, né? Ele vai com o carro pra cima da galera. Ele podia ter ido de boas naquela. Ele tava infiltrado de boas, mas ele vai com o carro matando todo mundo. Atira em todo mundo, né? Ele tá. Já tá velho, cansado e quer matar mesmo. Do you know the oldest lie in America, Senator? The devils don't come from hell beneath us. They come from the sky. 20 years in Gotham. How many good guys are left? How many stayed that way?
He has the power to wipe out the entire human race. Uma coisa que eu gostei no roteiro, apesar de eu achar que eu sei que ele tem falhas, mas eu gostei que ele tem pequenas nuances que eu fui sentir mais na segunda vez que eu fui ver o filme, que eu tive a oportunidade já de ver uma segunda vez, né, no cinema. É. E assim, tem um momento em que ele fala pro Alfred, ele fala assim, a gente sempre foi criminoso, ele fala desse jeito. Nós somos criminosos, nós sempre fomos criminosos, e essa é uma hora que eu tenho como fazer uma diferença no mundo, que a princípio seria matar o Super-Homem, porque ele acreditava que o Super-Homem tava tendo uma... merecia, né, ser impedido. E aí eu achei muito interessante, eu falei, quer dizer, ele tá cansado, mas ao mesmo tempo ele também tá se dando conta de que o que ele faz não é bem o certo e tal, mas ele continua sendo meio fascistão, né, porque ele é o cara que, ele, tipo, ele diz assim, se tem 1% de chance dele ser nosso inimigo, né, no caso do Super-Homem, a gente tem que considerá-lo como inimigo. É o pensamento do Donald Trump hoje, diga-se não, de não passagem. Não, não faz isso, né? Não, o Batman é mais inteligente, meu, não. Não, o Batman é muito mais inteligente, mas assim, é um tipo de debate que, por exemplo, por mais que o filme não se aprofunde, eu acho interessante que tenha, mesmo que muito pouco, entendeu? Sim. É bem interessante, mas não no nível do Donald Trump, não. Não, claro que não. Tanto que ele aprende, ele vira amigo e ele, né, vai fazer coisas legais. Mas... falando de outra pessoa que já tá cansada da humanidade e velha, é a Mulher Maravilha, né? É formidável. Sim. Isso nela. Você vê também que ela tá cansada, ela só volta porque ela quer pegar uma prova da existência dela. Exato, exatamente. Isso é lindo. Uhum. Ela, eu penso nela, eu penso naquele sorrisinho no meio da batalha, gente. Aquilo foi maravilhoso. Foi sensacional. Né? Sensacional. Eu queria que eles tivessem dado um pouquinho mais de destaque pra ela. Me pareceu assim que rolou um medinho de, não vão gostar porque é heroína e não herói. Mas se tivessem colocado em nível de igualdade os três, a trindade, assim, logo nesse primeiro filme, eu acho que teria ficado muito, muito melhor do que é. E olha que eu realmente gostei do filme. Ele tem problemas, mas eu gosto muito do filme. Eu vou criticar muita coisa do filme, mas eu gostei e muito do filme, né? Mas assim, eu adoraria que ela tivesse aparecido mais. É, eu tava bem animado pra ver, tipo, eu sempre gostei muito de mitologia grega, então, tipo, universo da Mulher Maravilha eu sempre achei muito da hora. É. E eu achei super legal a escolha da atriz, achei ridículo, porque assim, quando escolheram a Gal Gadot, muita gente, mas muita gente mesmo, ficou criticando. Ela não é gostosona, que não sei o que, ela é magrela e tal. Porque eles, o público, né, os homens, eles vêm de uma visão, por exemplo, da Marvel, que a Viúva Negra é Scarlett Johansson. Uhum. Então, que é bonitona e tal. E eles queriam uma Mulher Maravilha pornstar. Não, e tipo, meu, ela não tem que ser cheia de curva, ela é uma amazona, ela é uma guerreira, ela tem que ser magra, ela definida para combate, né? Ela podia ser como o Adam Hughes às vezes desenha ela, que ela é bem musculosona, ela até poderia. Isso. Esperou isso. E algumas pessoas reclamaram que a Gal Gadot é muito magrelinha, mas ela mandou bem. Não, mandou muito bem. Nossa, eu achei uma das melhores coisas do filme. A luta dela com o Doomsday, nossa, foi muito, tipo, foi muito massa, o sorrisinho que ela dava do sorrisinho. Tipo... Aquela hora que ela fecha o pulso um no outro, que é icônico da Mulher Maravilha, né? Eu tô falando com vocês e fazendo gesto aqui, veja. Essa hora. Não, a hora que mostra ela segurando ele com o laço. O laço. Tipo, sim. Meu, é icônico. Foi muito foda. É. E eu, como leitora de quadrinhos, eu gostei muito de uma coisa. A Mulher Maravilha, ela parece muito bonita e muito sexy em todas as cenas, mas não existe a sexualização excessiva. Ela parece linda no vestido, muito gata na festa, assim como o Batman também tá gato, assim como o Superman também tá gato, né? O Clark, na verdade, e o Bruce. Ela tá bonita, mas não existe aquela câmera que desce nos peitos, aquela câmera que desce na bunda. Não, é sempre tudo muito... Todo mundo tá bonito, é num nível legal, sem ficar... Shot porn, sabe? Sim, até porque isso eu gostei muito. Não tem isso no filme, mas assim, a personagem, ela é retratada até de uma forma política, porque ela é a embaixadora de Temiskera em Washington, né? É. Tem muita HQ dela que é tipo as aventuras dela lá, que ela tem aquele chefe lá que é um Minotauro. Não sei se chegou a acompanhar essa fase dela. Essa fase eu não peguei, não.
era basicamente num tipo um consulado de Temisque, que era em Washington, né? Então ela tem essa coisa assim, ela representa o mundo dela para nós, né? Mas eu acho interessante pensar que, infelizmente, ela acaba sendo, no meu ponto de vista, a personagem, né, Mulher Maravilha, acaba sendo um dos pontos mais fracos do roteiro, na minha opinião. É. Porque assim, ela parece que chega do nada, vai a lugar nenhum, você não é apresentado realmente a ela, você fica Exato. Meio... Se você nunca tivesse ouvido falar da Mulher Maravilha, você ia ficar, meu Deus, quem é essa mulher? É isso, né? Que eu senti falta, foi por isso que eu falei que tinha que ter trabalhado melhor o lance da Trindade, já que ia apresentar os três nesse filme, que colocasse os três com o mesmo peso. Sim, sim. E, inclusive, é uma falha do roteiro por tentar colocar tudo. Eu acho que o grande problema é isso, eles tentam colocar tanto elemento, tanta coisa, né? Mas assim, só pra ter um exemplo, além dela surgir do nada e ser aquela mulher misteriosa que daí surge de repente e tudo mais, ela ainda tem, assim, uma coisa que não é ela, né? Mas o que acontece com ela, e não sei o quanto vocês gostaram ou não disso, mas que é tipo, o Bruce manda pra ela um e-mail com a futura Liga da Justiça, né? Tipo, sim. Eu vou te mandar um e-mail, olha esses caras aqui. E teve gente que ficou indignada, falou, meu, sério que vocês fizeram uma pessoa mandar um e-mail pra outra, né? Tipo... Tá... No Whats, né? Só faltou ter, tipo, convite, Liga da Justiça, sabe? Ai, gente, eu não sei disso. Eu acho legal quando usa esse tipo de tecnologia que a gente que é povo usa, entendeu? Eles têm também. Tem toda uma cripto, né? Tem toda uma segurança pra mandar um produto, mas eu acho bem legal isso, na verdade, eu acho muito gente isso como a gente, não... sabe? Porque... É, exato, isso não, nem me incomodou. Não, então na hora também não, é que foi uma crítica que eu vi, entendeu? É, agora eu acho ela subaproveitada no filme. Eu acho que assim, na verdade, o filme ele tem um problema que assim, ele se provou como um erro eles não terem feito antes filmes individuais de cada personagem. Exatamente, quem se fez com o Vingador? Seguir a fórmula da Marvel. Isso, exato. Ah, isso, assim, o filme ele foi a conclusão disso realmente, assim, tipo, ele chegou e mostraram que foi um erro, porque a forma como todos eles são apresentados são formas que você realmente fica, sabe, o próprio começo do filme, que é a história do Batman, né, quer dizer, você começa a ver quem que é o Batman ali e tal, mas também há um hiato, né, de tempo ali, porque mostra ele pequeno, ele tendo toda a experiência dele, e daqui a pouco ele já é um senhor de 40 anos que já viveu 30 anos, sei lá, combatendo o crime, que tem um monte de trauma, e você já tem que saber quem que é esse personagem, entendeu? É. Até entendo que, tipo, ok, a gente teve uma trilogia pesada, forte, do Nolan, sim. Só que é aquele papo de que o filme precisa se sustentar como obra cinematográfica sozinha. Eu acho, assim, interessante pensar isso, porque, querendo ou não, são três dos super-heróis mais famosos do mundo. Exato. Eu acho que é mesmo uma pessoa que nunca viu um gibi na vida, ela sabe quem é o Super-Homem, quem é o Batman e quem é a Mulher Maravilha. Eles passaram do ícone pra símbolo, entendeu? As pessoas sabem quem são exatamente. Os três. E aí, assim, tem isso. O filme se baseou muito nisso. Tipo, todo mundo sabe. Eu não vou ficar me apresentando. Apesar de que ainda, se for ver bem, ainda é um pouco cansativo você ver os pais do Bruce Wayne sendo, porque já vi 10 vezes, né? Agora sim, ó. Até vou entrar numa parte aqui, que é a parte que me incomoda no filme e a parte que me tira vários pontos do filme. Eu acho assim que... isso até pra mim, assim, eu não tenho todo o background de quadrinhos e tal, de quem é o Lex Luthor. Então, pra mim, essa versão do Lex Luthor, ela... Breaking Bad? Já assisti, sim. Bad, é aquilo, né? É aquilo, o Heisenberg. Né? Não, ainda não é aquilo, mas o Lex Luthor, ele é o Heisenberg quando ele já tá no auge. Ah, entendi. O Heisenberg já tá fodão. E aí, pra piorar, a gente achou um texto em que falava que ele tinha sido convidado de fato pra ser o Lex Luthor. Só que chegou na última hora, parece que... Eu não sei o quanto isso é real, tá, gente? Eu não sei se é hoax isso, mas... Ou se é boataria, mas surgiu um texto na internet em que, de fato, quem tinha sido contratado pra fazer o Lex Luthor era o Bryan Cranston, que fez o Breaking Bad. Sim. Só que chegou na hora do casting, o Zack Snyder apaixonou pelo Lex Luthor atual, lá pelo Jesse Eisenberg, que ia fazer o papel do Jimmy Olsen, que é aquele repórter que morre no comecinho com a Lois.
Exato. Aí eu fiquei com um pouco mais de raiva ainda. Porque, ó, eu repito, eu gostei do filme, mas eu tiraria tudo do Lex Luthor ali e trocaria fácil, cara, porque o cara é muito ruim. Exato, então, eu acho até que essa questão do Lex Luthor, ela é uma questão crítica, mas assim, eu acho que o pior ainda do filme é o ritmo dele, sabe? Eu acho que o filme, ele esbarra muito nessa mania de grandeza que o Zack Snyder às vezes tenta impor nos filmes dele. A gente, em um filme só, a gente tá sendo apresentado a praticamente 4 personagens pesadíssimos da DC, que é o Super-Homem, a Mulher Maravilha e o Batman e o Lex Luthor. A gente tem ainda um super vilão, que é um vilão clássico também, Doomsday, né? Uhum. E assim, a gente tem tantos elementos que eu acho que o Zack Snyder começou a tropeçar. E aí, sim, o meu problema do ritmo do filme é o seguinte: você vai, começa a ver o filme, daí você vê Batman pequeno se tornando Batman. Aí você tem esse ato de tempo. Aí você tem pouquíssimas coisas sobre a Mulher Maravilha. Você esbarra muitas vezes naquelas visões que o Clark tem com o pai, o Bruce Wayne tem dormindo. Aquela hora que ele dorme, ele sonha com o deserto e depois sonha ver o carinha aparecendo lá. Aí eu falei, caraca, então, Inception. É, isso é muito louco. Eu pensei isso, mas assim, é muito louco, porque isso é, primeiro, é um fanservice desgraçado, né? Quem é fã pira com isso, porque tem muita, exato, referência. Pra mim, mas eu não entendi a título de roteiro, cara, não faz sentido, não faz mesmo. Sentido. Não tem tanta serventia. Apesar de que a aparição do Flash lá, a teoria de que aquilo não foi um sonho, né? É. Foi realmente uma viagem do Flash no que ele consegue viajar no tempo de uma certa forma. A Germana e o Henrique vão saber explicar melhor. Mas é interessante. Eu acho que seria legal ter isso. Então é interessante, mesmo que você achasse que é um sonho. Mas nesse momento você ainda não foi apresentado ao Flash. Você não sabe quem que é esse cara, exatamente, que apareceu. Ele não dá nenhum indício de que é o Flash, sim, que é um amigo. E ele só acha que teve um pesadelo. Pois é. É uma coisa completamente desconexa. Pode funcionar muito bem no próximo filme, né? Como a gente estava comentando agora há pouco, são filmes que vão se completando. Mas o quanto isso vai chegar em alguém, por exemplo, como você, que não fazia ideia do que era. Só parecia um sonho confuso, né? Se você não tiver alguém do teu lado, você fala, não, esse cara é o Flash, ele viaja no tempo, acelerando, né? Então, quer dizer, ele tá contando com o coleguinha do lado para contar, entendeu? Exatamente. Quem vai fazer barulho no cinema? O que o Rafa falou antes, eu acho que é um dos grandes problemas do filme. O que eles tentaram fazer era correr atrás do prejuízo, é assim, na corrida com a Marvel. Eles tentaram colocar praticamente 3 filmes dentro de um filme só. Exato. Parece que a Mulher Maravilha, ela tá fazendo uma ponta e ela tem história paralela, que é ela atrás de artefatos ou coisas assim, entendeu? Tipo, por que que ela tava lá naquele baile do Lex Luthor? Exato, Por que que ela tava lá? Não tem motivo nenhum. Ela pegou o soltinho dela, né? Pra ninguém saber que ela tava lá passeando pela Terra de tempo. É, mas será que ela tinha um plano de roubar ou sim? Porque ela usou... Ela ia pedir emprestado, amiguinho. Você não viu o que ela falou? Ela ia usar o poder do laço. Outra coisa, essa questão da liga, como a gente tá falando, porra, o fanservice, muito foda. Mas realmente, eu assisti com o Dani as duas vezes. Na primeira vez que a gente viu, né, eu tô usando você de exemplo, tá, Daniel? Não fique triste. Mas o Dani não sabia que aquele cara que apareceu depois é o Flash. Sim, até porque o Ezra Miller, ele tá, tipo, acho que ele tá com a roupa vermelha, mas ele tá com capuz também, tipo, do deserto e tal. E ainda é uma imagem... Borrada. Porque ele tá, tipo... Câmera de segurança. Vindo do passado, ele deve estar, sei lá, esfera cósmica ou coisa assim. Tá. E eu também fiquei, pô, que eu gosto, e eu fiquei confuso do, tipo, agora que eu assisti a segunda vez que eu imaginei assim, pô, aquela cena no deserto, é um sonho com uma premonição, mas a cena do Flash dando um recado é o mundo real. Tipo, é ele já acordado, por algum motivo ele desmaia e acorda de novo. Então, você vê assim, ficou muito confuso. Não, muito, é uma das... Muito. Espalhas, tem uma cena que eu acho que sintetiza bem isso, e que é uma cena simples, na verdade, mas foi uma cena que me incomodou muito, que já é no final do filme. No momento que eles enterram Clark, eles estão ali, aí o Bruce Wayne tá ali conversando, né, com a Mulher Maravilha e tal, e aí ele pega e fala, a gente tem que reunir todas as pessoas que são como nós, e blá, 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 aquele discurso. Por que que você acha que tem que reunir? Ah, é uma premonição. Corta a cena, vai lá pro Lex Luthor, ele aparece lá pro Lex Luthor, tem lá uma discussão com o Lex Luthor e não sei o que, bababá. Beleza, corta a cena, volta de novo pra Lois Lane jogando a terra em cima do caixão. Falei, caralho,
Da onde que veio essa cena? Se você parar pra pensar, pra que a Lois Lane no filme, né? Pois é. Pra que? É, pra também quê? Tem isso, também tem a isso. A Lois Lane, mas... meu, eu sou a última pessoa a reclamar de uma personagem feminina num filme, mas puta merda, Lois Lane. Era chato, que eu não falei, meu. E ela ainda cai em contradição, né? Porque o cara chama ela de pergunta se ela é uma dama, né? Daí ela fala assim, eu não sou uma dama, eu sou uma jornalista. Perfeito, foi lindo aquilo ali. Ela... aí você pensa, pô, que da hora, né? Ela é fodona. Aí ela vai lá e, tipo, joga uma lança num lago, ela não serve pra mais nada. Pois é. Por que ela jogou a lança no lago? Já que ela ia jogar a lança no lago, deixasse pelo menos ela recuperar a lança, entendeu? Pra... porque ela é vítima o tempo todo, cara. Nem a Marta é tão vítima, saca? Exatamente. Ainda tem mais brios do que ela, bicho. Ela é uma repórter acostumada com reportagem de guerra. Quer dizer, ficou feio. É, também achei. Eu achei que a Lois Lane foi muito... se tem alguém mal escrito ali, é Lois Lane. Se era pra ser tão mal escrita, nem entrasse. Sim, porque verdade, eu concordo também. Porque ela ficou chata do rolê, ela atrapalhou o passeio. Sim, mas eu acho... também acho, assim, só entrando na questão da montagem, também tem um momento em que mostra o Bruce Wayne fazendo sei lá o quê, aí tem, assim, tipo, um corte brusco já mostra o Lex indo pra fábrica dele vendo que a Kryptonita foi roubada. Exato. Entendeu? Que foi o Bruce Wayne que fez. Então, assim, você não consegue entender a que ritmo tá o filme, porque cada hora ele tá num ritmo, né, mais lento, mais rápido, tal, tal, tal. E tem momentos que você não sabe quanto tempo passou. A preparação do Batman pra famosa guerra, né, com o Superman e todo aquele momento que o Superman vai de novo pra sua peregrinação rumo a conhecer a si mesmo, você não sabe quanto tempo durou, você não tem noção se aquilo durou 1, 2 dias ou 15 dias ou 1 mês talvez, não sei, então fica confuso, né? E tem uma coisa que daí também, vou perguntar pra vocês que são mais conhecedores de HQ, porque talvez pra vocês tenha ficado mais claro. Vou dar primeiro a minha impressão. Eu senti esse Batman do Ben Affleck muito frágil emocionalmente. Eu não sei se ele sofreu muito com tudo que já aconteceu e tal, mas assim, por exemplo, ele vendo todos o... como o Lex provoca ele pra ele odiar tanto o Super-Homem. É uma provocação tão, sabe, fraca. Então ele fica puto ali e tal, e mesmo a hora que o Clark tá ali, tipo, pra morrer e tal, e ele pega e fala Marta. Ele fica pirado, né? Você fica Deus. Completamente fora de si, assim, eu achei ele completamente instável emocionalmente, poxa, sabe? Ele muda. Ele se fecha de morcego e sai pela noite batendo em pessoas há 20 anos. Ele é doido, cara. Então, por ele isso... ele é pirado. Por isso que eu queria saber de vocês, assim, tipo, esse personagem do Batman que a gente tá sendo apresentado agora, eu considero ele um personagem novo, porque a gente viu nos filmes do Nolan um Batman que foi construído, um Batman que inclusive sofreu com perdas, a gente vê como o Bruce se sentiu ali, né, a gente percebe a construção do personagem. Esse Batman, que é um Batman mais velho, é um Batman que já tá mais calejado e tal, eu entenderia ele como um personagem mais maduro, que talvez conseguisse lidar melhor, inclusive com essas jogadas que o Lex faz, né? Agora, uma coisa que eu também senti. Então, aí agora, assim, eu achei ele muito frágil, assim, muito fácil de se perder. Eu acho que se o roteiro tivesse mais bem escrito, eles poderiam desenvolver um pouco melhor. Por quê? Porque faz sentido que ele seja um cara maluco, né? Porque ele é um cara que faz. Por vários motivos e tal, um deles é, ele é um bilionário que mora numa cidade que sempre foi um caos, né? Gotham, teoricamente, é uma cidade sempre caótica. Ele bate em bandido, não consegue resolver, e nunca chegou à conclusão de que se ele abrisse uma escola, que provavelmente ele tem dinheiro de sobra, pra, sei lá, fazer, né, um negócio pra... é que, na verdade, é o que fazem no final da trilogia do Nolan, né? Sim. Que ele abre, tipo, uma escola pra pessoas, blá, blá, blá. É um orfanato, enfim. Ele acha que vai resolver a criminalidade assim, e qualquer pessoa com o mínimo de estudo de sociologia sabe que se você só bater em bandido, você não vai acabar com a criminalidade. Entendeu? Então, assim, tem isso, mas eles poderiam ter trabalhado. Realmente, o filme é tão rápido, é tanta coisa jogada, que realmente isso fica meio fraco. Uma coisa que eu senti vendo na segunda vez, e que eu gostei muito, só pra dar um exemplo, tá? É a conversa do Lex com a senadora Fint, né? Acho que é o nome dela, não lembro sim, agora. Sim, é. Que é a Holly Hunter. Eu achei muito interessante. Tem umas referências sutis, vários momentos do filme, não só essa conversa. Tem pequenas referências, né? A
Deus, diabo e, né, e a luta entre... Você, se você prestar atenção, você consegue entender um pouco de como o Lex se sente. Ele é tipo um cara sedento de poder, mas que tem muito conhecimento e que fica provavelmente invejoso que tem super-heróis e ele quer fazer parte disso. Você sente isso, você sente que ele é um cara meio malucão, que tem vínculos com... Vínculos assim, ele se interessa por coisas de demônios e tal, que tem aquele quadro. Tem sutilezas, né, no roteiro. Só que como o filme ele joga tudo... muito raso, você não se aprofunda nisso. Exato, e aí você não sente isso na primeira vez, e aí isso passa. Então eu acho que esse é tipo, ao mesmo tempo em que é interessante que tenha pequenas sutilezas e que o filme não subestima o espectador, como a Marvel faz, já que é pra comparar, que muita gente compara, a Marvel, querendo ou não, em muitas vezes, muitos momentos ela subestima o espectador, porque ela tem que ser o explicado do explicado, tudo explicadinho pra todo mundo entender. Uhum. Por um lado, isso é legal, não tá explicando tudo, tá exigindo inteligência das pessoas, mas por outro lado, como tudo é muito raso, como o roteiro é muito rápido e muito jogado, você não tem tempo e você não para pra... Você demora pra se tocar que tem uma profundidade aí, entendeu? Então eu tenho certeza que muita gente não prestou atenção na conversa do Lex Luthor com a senadora e daí, às vezes, nem se ligou do xixi da vovó lá. Sim, que é o... Né, que é uma referência. O mundo está tão caught up with what he can do that no one has asked what he should do. That's how it starts. The fever, the rage, the feeling of powerlessness that turns good men cruel. Um dos problemas, que vai parecer que eu tô de novo pegando no pé do Lex Luthor, mas que você tava falando agora há pouco do Batman, né? Cair fácil demais nas maquinações do Lex. E o Lex tem um plano genial. Tem. É muito genial mesmo. E como ele tava citando agora, o lance dele fazer toda essa reviravolta e usar as referências que ele usa com a senadora e tudo mais. Só que aí é que tá. Só que a mensagem que tá te passando é: esse Lex tem um plano fudidamente genial. Só que ele não morna com a interpretação que tá sendo feita. É, exato. Entendeu? Então daí pô, aquele lado, cara doidinho. Eu não pensaria tudo doidinho, isso, né? Tá, tem doidinho que consegue ser genial, consegue, mas não aquele doidinho que faz. Né? Que você olha e você fala, cara, você é uma coisa de cofuringa, mano. Não! Ele parecia um vilão dos Power Rangers, né? mas de fato, então você olha, dá essa pulga que fica coçando assim, né? Que você olha assim, tá, tudo bem, o Batman tem pelo menos 45 anos, viveu pra caramba, como é que ele tá sendo manipulado por esse tosco, entendeu? Se você colocasse um Lex que passasse respeito com a imagem também, que a imagem passasse a mensagem junto com a mensagem do plano, aí você falava, porra, tá, esse Batman foi manipulado porque o Lex é muito foda. E até, Germana, pra mim, quando eu via, porra, vamos ter aqui Lex Luthor e Bruce Wayne, quer dizer, um detetive contra um gênio maquiavélico, sei lá. Eu falei, cara, isso daqui vai ser um jogo de xadrez e o Clark, né, o Superman, vai ser usado nesse tabuleiro, entendeu? E ele vai estar ali no meio. Pois é, eu falei, cara, porque são dois gênios. Agora, o Lex engole completamente. São dois gênios bilionários. Dois gênios bilionários sem poderes. Sem poderes, que estariam usando um superpoderoso como joguete, como peão. Seria lindo se fosse assim, ficaria muito bonito mesmo. Eu não achei que o Luthor, ele acabou por manipular o Bruce Wayne. Eu explico por quê. No começo do filme, que é a luta do Superman com o Zod, que o Bruce vê toda aquela destruição, a hora que ele tá segurando aquela menina, aquela ponta, que o prédio, que a mãe dela tava lá e tal, ele olha com ódio Superman. Sim. Então, assim, o Lex, ele pode ter jogado um pouco de lenha na fogueira, mas ele ia atrás do Superman. Porque a hora que ele tava marcando os caras, ele tava atrás lá do navio lá do White Português, porque ele sabia que ia vir um negócio pra matar o Superman. Então, mesmo se o Lex não tivesse feito nada, ele ia dar um jeito de ir uma hora ou outra. Talvez ele demorasse mais pra ir atrás do Superman, mas ele tinha isso como objetivo. Não, ele provocou. Ele provocou. Aí, uma coisa que também, vamos falar mal dessa porra de Lex Luthor aí. Beleza, ele criou o Doomsday. Beleza, o Doomsday, o Superman foi lá, arrancou a cabeça do Batman pra salvar a mãe. O Doomsday apareceu e matou o Superman.
Tá, e aí? Doomsday ia destruir a Terra? E, tipo, o Lex Luthor ia ficar rindo e ia ser morto junto? É, tinha um gap, assim, né? Uma falha. É que talvez ele achasse que pudesse controlar porque foi feito do próprio do sangue dele, não sei, né? É, sabe assim, mas nem isso ele falou. Mas nem isso. Ia tentar dar uma porrada no Lex. Isso, e o Super-Homem salva ele, né? Exato. Isso ficou tosco mesmo, porque... Mas, tipo, eu entendo perfeitamente você colocar o Doomsday num determinado momento, porque pra um filme com o Super-Homem você vai ter que ter vilões, né, monstruosos, porque contra o Super-Homem não dá pra ser... Mas eu tenho, tipo, mostrado ele criando, mas falando qualquer coisa eu tenho uma segurança, ou ele com uma... Se ele tivesse um... de kriptonita. Sei lá, um negócio de kriptonita, do tipo, pelo menos ele tá no controle. Sim, não, ele tá totalmente fora do controle. E é um problema do roteiro, o fato de que ele tá lá, o Lex tá lá, assim, bonitinho, esperando o Super-Homem. Aí chega o Super-Homem, ele fala assim, então a sua mãe morreu, tipo, vamos esperar as notícias. É. E aí ele descobre, e aí de repente já tá o Doomsday pronto. Não faz sentido. Faria sentido se isso demorasse um pouco mais, né? Aquele problema com passagem no tempo que você tá... Acho que foi você que tinha comentado agora há pouco. Isso. Porque, na verdade, assim, se tivesse alguma coisa do tipo, ele saca... O Lex ficar sabendo antes que o Batman salvou a Martha Kent, né? Fica sabendo antes, libera o Doomsday e passa essa mensagem de que beleza, então essa é a forma de destruir vocês, de destruir o Super-Homem e tal, que é o que ele quer. Aí, ok, faria mais sentido. Mas, tipo, ele tá lá e aí, de repente, o cara vai lá e dá um murro, tenta bater no próprio Lex. Então, isso fica, sabe, fica muito sem sentido. E outra, mesmo que você encontre pequenos sentidos pra isso, tá jogado, tá raso, tá corrido no filme, né? Exato. Não, e até isso daí que o Henrique tava falando do Lex não ter manipulado tanto, né, o Batman. Mas assim, o que eu sinto é que o Batman, ele tava completamente descontrolado emocionalmente, entendeu? É tipo assim, o cara que tá recebendo ali as cartas, não sei o quê, ele resolve que ele vai cair na porrada com o Super-Homem, porque ele vê uma carta que fala, você deixou acontecer aquilo ali com a sua família e tal. Ele simplesmente se descontrola, tipo, vou cair na porrada com o Super-Homem e pronto, acabou e tal. Ele não quer saber de onde que veio a carta, por que que o cara escreveu a carta, tudo aquele viés de investigador que o Batman tem, ele se perde nesse filme, entendeu? É, aí ele fica puto com o negócio, ele quer ir lá, ele quer... Mas, e aí, até a própria transformação dele, né? Quer dizer, o arco dele, o fato dele estar completamente convicto de que ele precisa matar o Superman, e ele simplesmente desiste, porque a mãe do Clark se chama Martha, é um motivo muito fraco. Ele vê a humanidade no Superman, ele se imagina, eu acho que é isso, ele se coloca no lugar dele, ele fala, puxa, eu podia ter ficado assim, algo assim. Mas isso também, mal aproveitado esse momento, é um momento que é muito legal, porque você, ninguém nunca tinha levantado, ou se tinha levantado, eu não tinha pego ainda, ninguém nunca tinha levantado o fato que as duas mães se chamam Martha, e ali se conectam, é super bem isso que eu tava falando agora há pouco, que é, pô, o cara é como eu, ele também tem uma mãe, e a mãe dele tá correndo risco, e a minha morreu, eu vou ajudar esse cara. É quando ele enxerga, de fato, o Superman como humano. Não como humano, mas como uma pessoa. Né? Ele para de enxergar como aquele Deus superpoderoso que tanto pode salvar quanto pode ser a destruição do mundo, e passa a enxergar como alguém que não é um número, e que tem sentimento, e que tudo mais. Sim. Mas é fraco. É, não, é totalmente bipolar, né? Pra dizer que ela salvou ele, né? Mete a cara na frente e fala, não, é a mãe dele. Mano... Mas tem também o fator de que ele descobre só nesse momento, porque ele não deixou o Superman falar, que ele foi usado, né? Tipo, que o Superman só foi atrás dele porque o Lex usou a mãe, sequestrou a mãe dele e falou isso. Então ele, né, teve essa isca, né, que ele criou, que o Lex criou. Só que isso também, assim, é muito rápido, é muito breve, né? E eu acho interessante a gente tentar pensar o que é erro de roteiro e o que é de montagem, que eu acho que são as duas coisas mais falhas do filme. Tem coisa que é de montagem. Nesse caso, não. É um erro de roteiro, de como explicar isso, de como deixar isso mais aceitável, né? Então, eu acho que... Enfim, é só pra gente
tentar ver como que na minha opinião são os calcanhares de Aquiles do filme, montagem e roteiro. De resto, ele faz muita coisa muito bem, né, assim. Sim, de resto ele funciona muito bem, né? Vamos falar das coisas empolgantes e legais também. Por exemplo, apresentar a galera, tá, é muito rápido, mas apresentar que vai ter uma liga ali, quem não gosta de quadrinhos que não tava pulando ali, por mais que, ah, tá fora do roteiro, mas puta, mostrou o Aquaman tá foda, não tá com aquela camisetinha laranja, saca? Tá um puta Aquaman que você respeita, apresentou é o Khal Drogo. É, a própria Mulher Maravilha. Então, esses momentos são muito empolgantes mesmo. Sim, sim, e sim. Tem muita coisa que eu gostei eu falei já da trilha sonora. Tem um amigo meu que um rapaz de um outro podcast, ele até gostou da trilha sonora, ele gosta muito, mas ele reclamou que cada super-herói tinha uma musiquinha. Ele falou, pô, quando apareceu o Aquaman, eu fiquei esperando a trilha sonora. Qual é a trilha sonora do Aquaman? Eu falei, Under the Sea. Podia, né? Mas a sonora é maravilhosa, assim. Cria um clima épico, né? Sim, sim, ela é grandiosa e tal. Eu acho que é muito importante que seja. Até coloquei na minha crítica, eu escrevi, eu falei que ela é quase brega, ela chega no limite. Mas eu acho que tem que ser, né? É verdade. Mas ela precisa. Isso, mas precisa. E assim, eu gosto muito do tom escuro, né? Do tom de tristeza mesmo. E de seriedade, sabe? Uma coisa que me incomoda muito, e eu sei que a gente não tem que ficar comparando, mas é só pra fazer o paralelo, né? O que me incomoda muito nos filmes lá da Marvel é que o tempo inteiro a galera fazendo piadinha. Você não sente senso de urgência, né? Tipo, enquanto o Homem de Ferro tá fazendo piadinha enquanto bate no vilão, você acha que ele vai ganhar fácil, entendeu? Ele fala, não, eu vou... Tipo, por mais que haja um crescendo do clímax do filme, você não acredita, você não compra isso porque ele tá todo mundo brincando. Não, você até compra. E nesse nenhum momento tem isso. Você, né, até compra, porque isso é uma característica da Marvel, né? Isso é uma coisa que é muito da Marvel mesmo. Mas você vê que quando você vai pro filme do Capitão América, que é um filme mais de espionagem, já não tem tanto. Você tem um pouco de humor ali, um pouco mais suave, mas não tem tanto. Mas sim, eu acho que, é como você disse, não tem como comparar, são coisas muito diferentes, né? São universos diferentes. Não, ter um Superman num universo já muda tudo. Sim, mas eu gosto muito do fato de que, por exemplo, as pouquíssimos momentos com um pouquinho de humor são com o Perry White, né? Uhum. Que faz umas tiradinhas e que tem aquele diálogo rapidinho, né? Do tipo, ela tá com você, eu achei que ela tá com você, né? Ah, tem outro então... que eu adorei. Eu achei formidável, porque o Batman vai salvar a Martha Kent, e aí ele não tem muito tempo pra explicar. Então ele fala só, ó, sou amigo do seu filho. Ela, eu percebi pela capa. É, exatamente. Eu imaginei pela capa. Aquilo foi um momento de graça que é interessante, é também, que é bonitinho. Sim. Tipo, é coisa de mãe, assim. Pois, isso, exatamente, foi muito... Mas eu gosto muito disso, sabe? De você sentir que tem coisa séria acontecendo, daí você fica tenso e tal. E, enfim, tem vários outros muitos pequenos detalhes. Eu, né, gostei muito da briga, porque, assim, como o Zack Snyder, ele construiu esse Superman, que é um Superman de aço mesmo, né? É um grande herói, é um cara que realmente é difícil de você imaginar ele lutando contra qualquer outro vilão ou super-herói. A gente se perguntava como é que o Batman ia aguentar cair na porrada com esse herói que é tão forte, que é tão poderoso. E, assim, eu achei muito interessante, assim, tanto a motivação, porque o próprio Superman, ele não chega pra briga de uma forma muito espalhafatosa ou, sabe, muito afoito, porque ele tenta, de alguma maneira, conversar ali com o Bruce, e o Bruce já tá completamente pronto pra sair na briga com ele, e você percebe realmente a inteligência por trás do Batman ali, né? Como ele vai testando o Superman com várias coisas até a hora que ele usa aquele gás. E aquilo ali eu achei fantástico, assim. Sim, sim. A maneira como ele usa a kryptonita eu achei muito... muito única, né? E totalmente. A coreografia, a fotografia da luta, aquele isso. Momento todo ficou muito bom. Então essa bom. Luta entre os dois é o ponto alto do filme e dura o quê? 5 minutos? É, dura 8 minutos até. Eu tava ouvindo outro podcast que estavam comentando que realmente o filme chama Batman vs Superman, mas a luta em si entre eles sim. Dura 8 minutos. É, mas ele se chama Batman vs Superman, a origem da justiça, e é o que ele mostra. É, e ele poderia ter mais uns 3 subtítulos. E a busca de Diana.
Luthor para Congresso. Mas tudo bem. A luta deles é totalmente tirada, a armadura do Batman, tudo dos quadrinhos do Frank Miller, né? Do Dark Knight Returns. E assim, é muita influência dessa revista também, mesmo na cena do começo do filme que tem o bandido prende a arma no colar da Martha Wayne, né? Pra matar. Mentira. Isso daí também é referência do Cavaleiro das Trevas, os fatos do Bruce. Aquela hora que ele tá seco. Explode bomba atômica, né? Aquela hora que ele tá seco no universo, que ele vê, né? Que rola no Cavaleiro das Trevas também. Nuclear. Não é uma situação, mas dele ver a luz solar, ou no caso era um girassol, mas ele vê a luz solar e ele ficar de novo, o Superman, aquilo lá, quem não deu um gritinho não teve infância. Exatamente. Então, quanto a isso, a luta, ela seguiu realmente. É o que o Zack Snyder, ele faz bem. Ele tem bastante base em quadrinhos. Você pega dois filmaços dele, Watchmen e 300. Porra. E só faltou na luta o Arqueiro Verde sem um braço, né? Porque, tipo, fala, meu personagem favorito da DC, desde muito antes de Arrow. Mas, tipo, desde muito antes de Arrow, sempre foi o Arqueiro Verde, né? E daí, tipo, eles cortaram o personagem totalmente, porque essa formação da Liga da Justiça vai ser a formação dos novos 52, né? Que é todo mundo que apareceu. O Batman, Superman, Mulher Maravilha, o Flash, o Cyborg, o Aquaman, e só faltou a Lanterna Verde. Que não tá por quê? A Lanterna Verde, vamos falar, hein? Eu acho que eles não quiseram mencionar pra não lembrar. Pra não lembrar do filme com o seriado. Do cara com o Ryan Reynolds, que foi... Tipo, foi flopou geral, né, assim. Tá perfeito, Deadpool, deixa ele lá, entendeu? Então... Sim. Né? Não vamos lembrar... Mas estavam apresentando tanto o personagem novo, podia ter o cara aparecer de algum momento. Sei lá. Mas se outro tinha dobrado o filme, né? Gente, ia pegar mal. Que pegue o Lanterna Verde do desenho da Liga da Justiça, que era o Jon Stewart, que era aquele cara negro. Podiam fazer o Jon Stewart, aí ficava legal. Pega o Idris Elba. E por que que a gente não tem o Arqueiro Verde também? O Arqueiro Verde, ele não é um membro fundador dessa nova Liga da Justiça. Talvez, não é um membro. Talvez não, por isso não puseram. E acho que pra evitar... Sei lá, muito pra, conflito. Também pra não queimar tanto personagem, às vezes mais pra frente vai rolar entendi. Mas uma coisa que eu gosto muito do que a DC tá fazendo é que ela tá colocando, por mais que precise ter muita coisa, com certeza o roteiro, né, eu imagino a galera fazendo o roteiro desse filme e os produtores assim, não, mas tem que colocar tal personagem, não, mas agora você vai ter que mudar porque tem que colocar isso, né, é tipo o famoso cliente, tipo, o cliente fica pedindo mudança o tempo inteiro, e aí o diretor, o roteirista e tal, tudo tentando colocar tudo que era pedido, e aí por isso talvez tenha virado um pouco dessa salada, né, que o filme no fim das contas tem uma bela de uma bagunça, mas eu, ainda assim, eu gosto muito do fato de que a DC tá colocando diretores com um mínimo de autoria, sabe? O Zack Snyder tem o estilo dele, você vê o estilo dele no filme. Vai ter o Esquadrão Suicida, né? É um diretor também super bom, assim, que é o David Ayer. Ele é muito bom. E ele tem uma autoria, ele tem alguma coisa assim, ele lida com filmes de ação, mas ele tem o jeito dele de filmar. E sei lá, eu gosto muito disso. Eu prefiro ver filmes, já que tem tanto filme de super-herói, eu prefiro ver filmes de super-herói que tem algo de autoral, que tem algum estilo que diferencie de alguma forma e que mesmo assim erre, do que aquele filme que não erra em quase nada, do que aquele filme que você não consegue nem apontar muito erro porque ele faz aquela receitinha de sempre. Sim. Aquele feijão com arroz que a gente tá acostumado. Eu gosto muito. Quando é autoral, eu gosto quando é perfeitinho. É super-herói, é legal. Não, tem isso. Eu acho que cabe tudo, mas eu gosto muito de ver que a Warner tá fazendo isso. Toda vez que eu analiso assim, os grandes blockbusters da Warner, eu sinto que a Warner, ela dá mais criatividade pros seus criadores, pros seus diretores, e eu sinto que ela aceita mais arriscar. Eu acho que a partir do momento em que ela pôs tudo isso... Eu acho tão covarde, cara. Eu acho a Warner tão covarde, às vezes, com algumas coisas. Especialmente com super-herói. Eu acho que, às vezes, o que tem sido feito com a Marvel é muito mais corajoso. Em que sentido? Se você parar pra pensar em Lanterna Verde, Lanterna Verde é um filme muito covarde. Eu falo brincando aqui que Lanterna Verde é o meu filme... Eu raspei as pernas pra isso. Porque, o filme é muito covarde. Eu acho a Warner, ela segura muito, né? Não. Eu não consigo imaginar que os caras tenham uma liberdade criativa muito assim.
assim, não. É que por acaso ele tem diretores que de repente são pica grossa, tipo o Snyder e tal. E esses caras têm um peso maior em cima da produção. Mas eu não sei, não. Eu não sei lá. Eu não enxergo. Eu penso assim. Coragem. Eu pensei no Nolan, né? Que foi a trilogia dele foi realmente, né, assim, uma coisa foi muito, totalmente do Nolan, né, e percebi também isso, não tem nada a ver com quadrinhos, mas ainda assim é um grande blockbuster da Warner, que foi o Mad Max, né, você dá toda a grana que eles deram pro George Miller fazer o Mad Max. Perfeito, mas ainda assim, você percebe, eu nunca vou falar mal de Mad Max, porque eu fui uma que saí gritando quando veio as velhinhas nas motocas, entendeu, eu adorei aquilo. Então, pra mim é um filme perfeito do ano passado, é ele e o Regular Show, o filme, são os dois filmes que eu pensamei, assim, ano passado. Só que, assim, de novo, é um diretor pica-grossa. É um diretor que você fala, não, deixa na mão dos... Então, mas eu prefiro ver isso. Eu sei, claro, teve os seus problemas, né, com outros filmes, no caso do Lanterna Verde, principalmente. Mas eu prefiro ver isso do que, no caso lá da Marvel Disney, recentemente, ela tá usando diretores que não têm autoria. Eles podem ser dirigidos, parece que, por qualquer pessoa que você vai ter aquela receitinha. Você ótimo. Cara, Deadpool não é recentinha, por exemplo. Não. É que Deadpool daí já é da Fox, Deadpool, né? Tá tudo bem. Eu tô falando da Marvel, do universo Marvel que tá sendo criado. Eu gosto muito dos filmes, eu acho que, vale que muito que seja feito. Marvete defendendo, mas eu acho que tudo tem tanto a cara do Joss Whedon, cara, que pra mim termina sendo meio autoral mesmo, porque se você pegar qualquer coisa do Joss Whedon de séries, você vai ver que aquela construção que tem ali na Marvel tem a cara do Joss Whedon. Ela parece bem fechadinha, mas é que tudo tem a cara do Joss Whedon. Sim, mas se você pegar os mais recentes, até o Guardiões da Galáxia, Eu particularmente não vi nada de muito. Você vê que são diretores que estão só seguindo ordens do produtor. Mais uma vez, assim, eu não tô dizendo que não pode ter isso, não é isso. Eu acho que é válido que tenha, é super válido o que a Marvel tá fazendo, mas eu particularmente prefiro ver esses riscos maiores que a gente tá vendo na Warner DC. Por mais que a Warner esteja atrasada, porque ela só agora tá fazendo esse universo expandido da forma como a gente tá vendo com a Marvel há muito tempo, etc, etc. Mas ainda assim, eu prefiro esse tempero, né, do diretor autoral. É claro que não é uma regra geral, a gente tem problemas em ambos os lados, mas só uma coisa interessante que eu vi, que eu tava pensando nisso, né, falei, pô, tudo bem, tem muitos problemas, mas ele é um filme que tem um tempero do Zack Snyder e que não me soa como um arroz com feijão de sempre, entendeu? Eu acho isso bem discutível, porque é óbvio, você pode ter várias coisas autorais, mas ao mesmo tempo, assim, eu acho que é o final, o resultado final daquela obra cinematográfica que vai ditar se o filme foi bom ou não. Então, no caso, por exemplo, aqui, que a gente tá falando de Batman versus Super-Homem, a gente tá falando de um filme de ação, né? Um filme que basicamente ele foca nas cenas de ação, ele peca muito na parte de roteiro, e a gente pode colocar isso também na conta do Zack Snyder também e dos roteiristas e tal. E nesse sentido eu posso até dizer que pra mim ele também soa, como a Germana falou, até covarde em alguns sentidos, porque por mais que ele tenha toda a assinatura visual do Snyder, assim, o roteiro, o ritmo é muito fraco. Então, mas você... pra mim não importa se tem assinatura do Snyder. Não é isso. Eu tô dizendo assim, isso é uma coisa bem pessoal, mas assim, vou fazer um paralelo. Se você assiste os filmes mais recentes lá da Marvel, eu vou colocar aí o Guardiões da Galáxia. Ele é animal do caralho o filme, eu adorei. Só que você vê que ele seguiu o by the book, né? Ele é by the book, ele seguiu o livro, ele seguiu a regra. Ok, beleza. Eu gosto quando tem um filme que eu sinto que, por mais que ele erre, o cara tentou não ser by the book o tempo todo, entendeu? E você vê isso um pouco nesse diálogo que eu gostei, e nos momentos de estilo que o Zack Snyder consegue trazer, mesmo com todos esses problemas que a gente tá discutindo do Batman vs Superman. Entendeu? É uma coisa assim, bem pessoal. Eu prefiro isso. Eu sei que tem gente que prefere o by the book. Tipo, eu quero ir pra me divertir. Você prefere, por exemplo, Batman vs Superman do que Guardiões, então? Acredito que sim. O Guardiões, ele é uma diversão, entendeu? Ele é, beleza, fui lá, dei risada, me diverti. O Batman vs Superman me traz um peso maior, sabe? E daí eu falo, beleza, tem problemas, mas, meu, eu fico empolgado com o que tá por vir, eu me importo com os personagens, por mais problemáticos que eles pareçam em alguns momentos. Eu achei o Batman do Ben Affleck muito foda, foi o que eu mais gostei, eu acho.
Acho que eu gostei dele mais do que o do Nolan. Então, é por isso que eu tô falando, que é muito discutível. É porque... muito discutível, o que o Dani tava falando, só defendendo um pouco o ponto de vista do Dani, quando ele... que eu acho também, né? Quando ele falou da Warner da Liberdade, na verdade, eu acho que era aquela questão de não ter amarras. Tinha os filmes lá do Nolan, ele não tinha que se preocupar com mais nada. Ele só fazia o Batman. Quando o cara lá dirigiu Lanterna Verde, ele só dirigiu focado no Lanterna Verde. O Superman do Brandon Routh, que agora hoje ele tá até no Legends of Tomorrow, que era o Superman Returns, né? Aí, tipo, é só essa historinha fechada. Então é isso que era a liberdade. Agora que ela tá querendo fazer esse universo compartilhado. Porque o que acontece? A Warner, ela tava com um grande filão, que ela ganhava milhões e milhões e milhões de dólares, chamado Harry Potter. Quando o Harry Potter foi chegando no fim, que eles dividiram o Relíquias da Morte em duas partes, foi mais ou menos na época que lançou o Homem de Aço. Acho que o Homem de Aço saiu em 2013 e o Relíquias da Morte em 2012, algo assim. O que que a Warner pensou? Vou ver se esse filme vai dar grana e aí eu começo a fazer que nem a Marvel. Aí deu certo e é por isso que agora ela começou a fazer essa série de filmes que a gente tá vendo aí, que o segundo foi o Batman vs Superman. Talvez o Zack Snyder não seja o melhor pra continuar por trás. É. Porque ele realmente, ele me parece um pouco o Michael Bay, não tão espalhafatoso. Isso. Por exemplo, a hora que tá aquele bandido lá na África com a Lois Lane. O Superman, ele não podia simplesmente ter derretido a arma do cara com a visão de calor? É, gente. Tipo, ele sai voando dali, tipo, esmigalha o cara e... Sabe assim, meu, não precisa de tudo isso. Calma. A impressão que você tem da liberdade que a Warner dá, pra gente que conhece o personagem e os quadrinhos, a impressão que a gente tem é que a Warner deu na mão de alguém que não leu. Por mais que o Zack Snyder seja um cara de quadrinhos. Mas você vê exatamente isso que ele acabou de falar. Se você leu quadrinhos, você sabe que o Superman podia ter derretido aquela arma ali fácil, entendeu? Ou congelado o cara, ele nem usou o super congelante, ele tem tanto poder. Ele não precisava machucar ninguém ali pra resolver aquela paradinha, entendeu? Então, quer dizer, exato. É nesse ponto que a gente discordou, porque aonde você acha que é bold, pra gente só soa assim, meu, você não tá usando o poder desse herói como a gente sabe que dá pra usar, sabe? E aquilo que eu falei, eu gostei mesmo do filme, eu quero ter esse filme. Eu costumo comprar os filmes que eu gosto, mas ele tem problemas e esse é um deles. Não, eu não vejo coragem, eu vejo falta de familiaridade com o personagem. Tell me. Alguns anos atrás, a gente ia ter um filme muito, mas muito legal da Liga da Justiça, que o George Miller ia dirigir. Já pensou, cara? E assim, não ia ser muita origem dos personagens, já ia ter todos os membros e tal, ia ser até um dos principais vilões, ia ser o Maxwell Lord, que é o vilão do Supergirl. Supergirl, pra quem assiste. Tá meio vilão, tá meio amiguinho e tal. Tá meio esquisito, ele parece que vai ter um romance com a irmã dela às vezes, parece que não, né? Gatinho, acho que estão querendo deixar ele mocinho por causa disso. Exatamente, mas assim, eu ainda acho que a Warner podia olhar de novo pro George Miller, com essa porrada de Oscar que ele ganhou com Mad Max, isso, merecidamente, e falar assim, ó, dirige aí esse Liga da Justiça, qualquer coisa a gente puxa o Snyder de novo, deixa o Christopher Nolan pra ajudar no roteiro, alguma coisa assim, não precisa cortar o Snyder, mas deixa um outro cara atrás, mas não vai acontecer, né? Isso, né? Então, até porque assim, tem muita questão de... corajoso. Ah, e se eles fizessem isso aí, sim. Sim. Sim, Miller, ele tá acreditado. Coragem, vamos lá. É verdade. Não, é que eu tô caçando aqui, mas o George Miller, ele tá acreditado como alguma coisa aqui já no filme, não sei se... Produtor do Liga da Justiça. Pois é, existe esperança nessa vida. Mas a verdade, o que se diz é que, assim, seria quase que uma forma da Warner ficar bem com ele, por conta de todo o problema que teve naquele filme da Liga da Justiça. Ou talvez tenham aproveitado alguma ideia dele, alguma coisa dele, daquela primeira ideia, né, de que ele dirigiria. É. Então é mais por isso, ele não é o cara que vai estar lá no estúdio ou que vai estar dando tanto pitaco, imagino isso. Pelo Afonso Poyar, que às vezes o cara que é produtor executivo só tá ajudando numa coisinha ou outra e recebe esse título e pronto. Exatamente, acabou, né? Exatamente. Nem isso é muito comum. Isso é muito comum. Agora, assim, dessa discussão que a gente está tendo aqui sobre essa parte autoral e tal, eu ainda acho que isso é
é bem questionável, vai muito da visão de cada um. Eu entendo o filme como uma obra completa, né? Então eu presto mais atenção na trilha, no roteiro, nas cenas de ação e tal. Então, pra mim, pra obra ser ali, tá ok, né? Ser bacana, ela precisa atingir tudo isso. E quando a gente fala da parte autoral, envolve também isso. Então, realmente, pra mim, assim, não interessa nem se o Snyder, ele é muito bom nessa parte visual, que ele tem essa identidade visual, mas assim, eu acho que ele pecou muito no roteiro, e isso pra mim já perde muitos pontos. Então eu acabo gostando muito mais de Guardiões da Galáxia do que esse filme por isso, assim, porque por mais que ele seja uma fórmula, mas ele é uma fórmula consistente, ele é uma fórmula que dá ritmo, que eu não saí de lá perdido. O Batman vs Superman, eu saí falando, cara, quem que é aquele moleque do laser que vai falar? Que é aquele Inception do Bruce num sonho, dentro de um sonho, dentro de um sonho? Umas coisas... Que os parademônios estavam fazendo ali, né, minha gente? Que é aqueles negócios voando, cara? Que merda. E tem outra coisa que eu queria falar também, que é o seguinte, eu acho que o Snyder, ele tá pecando muito na parte de coreografia de luta. A gente tem a luta Batman vs Superman, ela é ok ali, mas assim, ela é interessante, ela tem uma coreografia bacana e tal. Agora, nesse sonho que o Bruce tem ali, né, que ele vai lutar, a coreografia é patética, assim. Você vê um Batman engessado. O cara para, e o bandido, ele para pra receber o golpe. Exato. Né? Tipo assim, é muito coreografado. Educadinho, né? É, exatamente, educadinho. Então, e mesmo na cena em que o Batman vai resgatar a Martha, de novo essa cena, mais uma vez coreografada, não é uma coisa orgânica, sabe? Não é uma coisa assim que você percebe que ele tá ali, que ele tá bem treinado. E eu tive a sensação diferente logo no começo do filme, principalmente naquela cena. Eu adorei aquela cena que o Batman tá naquele cantinho no escuro, sabe? Quando os policiais vão entrando. Eu falei, caraca, tá aí, ó, o Batman é esse ser sombrio, isso, né? E eu achei que ele era isso, ele era sombrio, sorrateiro. A gente tá lidando com um Batman ágil. Um cara experiente, entendeu? E aí eu vejo as lutas, ele meio desengonçado, os caras meio parados e tal. Enfim, esse tipo de coisa que, pra mim, assim, não faz sentido no filme, entendeu? É uma questão também do peso que se dá pra isso, que é o que eu repito, é uma questão de o roteiro precisaria ser um pouco mais amarrado, bem pensado, mais amarrado, pra gente ter esses elementos mais bem trabalhados. E acho que, na verdade, a grande falha é o excesso de elementos. Provavelmente o que acabou com esse tipo de refino no roteiro foi isso, tipo, tem que colocar personagem aqui, tem que colocar personagem ali, tem que amarrar pra um fato que vai acontecer no futuro, tem que vai isso e aquilo. E aí o cara, beleza, você tem que socar coisa, né? É. Quem da área de qualquer área de design, de produção, que tem cliente, né? Assim, o cliente tá te pedindo coisa, sabe disso. Tipo, o cliente pede tanta coisa, uma hora você fala, meu... Fundo, né? Coloca com splash no fundo. É, coloca o splash no fundo. Não, agora troca a cor aqui. Ah, mas essa cor podia ser mais escura. Ah, mas aqui, mas... Quando você fala, não gostei disso, mas o cliente gostou. Aí você fala, ah, tá bom, então vai entregar. Exatamente. Vai assim. Eu acho até, Germana, vamos ver se você vai concordar com isso. É. Mas eu acho assim, ó, o filme, ele é um ótimo serviço realmente pra fã. E assim, pra quem consome isso diariamente, que acompanha, né, todo o histórico dos personagens, ver esses personagens tão bem retratados e com uma arte final ali dentro do cinema é emocionante. O próprio, como você falou, pequenos detalhes mesmo, como o Superman ali enrugado, né, envelhecido, porque teve aquele problema da bomba, depois a própria Mulher Maravilha, o sorrisinho, você percebe assim que ele é uma grande homenagem, ele faz uma grande homenagem aos fãs que consomem aquilo, né? Porque assim, como obra, ele escorrega muito nisso, assim, porque talvez ele tenha sido direcionado pra esse público e tenha esquecido do outro público que só consumiu o cinema. É aquela coisa, ele tem um problema de coerência, porque ao mesmo tempo que ele faz isso pra gente que é fã, ele esquece de pensar naquilo que a gente tava falando
agora há pouco, que é, porra, se eu conheço esse que é o roteiro estar coerente com os poderes daquele herói que ele tá trabalhando, que é o que você falou, o Batman exato. Sombrio, ágil, aí de repente o Batman tá, parece que tá calcificado, não tá ágil, que Batman é esse, entendeu? Exato. E como assim, Superman, se desse um soprinho, você tinha resolvido tudo aqui, sem problema nenhum, ninguém morria, tudo tava de boa. Então, quer dizer, ao mesmo tempo que ele faz uns fanservice maravilhosos, ele também peca em não usar direito os poderes dos heróis. E assim, eu acho que como a gente já levantou os problemas do filme, são o roteiro que às vezes fica meio truncado, essa montagem, né, essa edição que pecou, e o Lex Luthor. Mas de resto é aquela coisa, o filme é muito bom, só que o problema do filme é que ele poderia ser muito melhor. Muito melhor, exato. Podia ser muito melhor. É, um problemão no roteiro é assim, tem toda aquela investigação sobre ele ter feito um massacre lá naquele país lá da África, do Oriente Médio, não sei, acho que era na África. É, só que assim, eles falam, não, o Superman veio, matou todo mundo e tal. Só que a gente vê que foram bandidos, aqueles mercenários do Luthor, mataram os outros com tiros, que a Lois Lane pega uma bala. Tipo, todo mundo sabe que o Superman não usa arma. Então como isso incrimina o Superman? É. Só se ele tivesse sendo acusado de matar aquele cara que ele deve ter esmigalhado. Mas assim, não faz sentido. É. Tipo, não, porque o Superman veio e não sei o que, e muita gente morreu. É. Eu falei, cara, mas o que os bandidos lá, os mercenários, podiam ter feito é ter pego uma arma. Isso daí tem no episódio do Lois e Clark, As Aventuras do Superman, pra você ter ideia. Nossa! Pega uma arma de laser. E evaporado os caras. Do tipo, nossa, o Superman veio aqui, deu um raio laser na galera e... Sabe, matou assim, algo mundo. Que imitaria o poder dele? Mas assim, nem isso o roteiro se preocupou. Mas eu não quero ficar falando mal do filme, senão eu vou ficar chateado. Mas é verdade, tipo, puta que eu pariu, velho. Verdade. Não faz sentido. Porque eu gostei muito. É como eu disse, eu gostei muito, eu acho que tem problemas e que ele podia ser muito melhor, mas meu marido, ele saiu assim, que Batman burro, que Batman burro. Eu ria. Exato. Ele falava assim, que Batman tá muito burro, meu. Muito como burro. Como assim, a cartinha, Batman burro. A atuação, o que era a grande polêmica, que era a atuação do Ben Affleck, eu acho que a gente pode dizer aqui que ele foi convincente. Calou, né? Não, ele calou a boca. É, ele foi ótimo, ele foi muito convincente. Exato, exato. Ele foi muito bem e, assim, deixou todo mundo que duvidava disso, ficou com a boca fechada ali e tal, beleza. Eu era uma que duvidava muito dele. E eu tive que... Então, eu paguei minha língua. Saí satisfeita com o Batman dele. Agora, o problema é... o problema é justamente isso, né? O problema é a construção dele. É esse Batman esquizofrênico. Sim. Que essa uma hora ama, outra hora odeia. Bipolar, né? Esse Batman que, tipo, é muito frágil emocionalmente. Então, mas tudo isso esbarra muito no que é o roteiro. Inclusive, tem uma curiosidade que o Ben Affleck ligou, né, pro Christian Bale e perguntou, cara, me dá umas dicas sobre o Batman, porque você interpretou só filme desse cara e tal, então me fala um pouco sobre ele. E o Christian Bale falou, olha, ele é um cara pesado, amargurado e tal, e uma coisa que você precisa lembrar é que quando ele coloca a roupa, naquele momento ele tá colocando pra fora todos os demônios dele, entendeu? Então é o momento que ele vai se libertar, que ele vai ficar puto, que ele vai socar porque ele tem que socar e aquilo. E a gente sente isso, né? A gente sente que ele realmente tá ali, que ele tá, sabe, que ele tá familiarizado com a roupa, que é uma coisa que ele já faz ali e tal. Mas assim, essas pontas soltas, né? Você acaba mesmo, tipo, sentindo falta de outras coisas. Mas aí não é um problema de atuação em si. Não, é um problema de construção. É, e também do tom do filme. Eu acho que quando o filme tem um tom tão sério como esse, e lida com personagens que são tão icônicos no mundo, na cultura pop, até na cultura mundial, assim, as pessoas são mais exigentes, né? Assim, tanto que todo mundo tá falando de quanto a crítica tá detonando o filme, né? E aí eu sei que o Rotten Tomatoes ainda não é mais o, né, tão, tipo, tão referência assim, mas ainda é uma grande referência. Só pra gente ter uma ideia, o Batman vs Superman tá com 29% da crítica, ou seja, ele mais desagradou do que agradou, os críticos cadastrados no Rotten Tomatoes. Só que ele tá com 72% do público, ou seja, de índice, né, com o público. Ou seja, as pessoas estão gostando muito. Eu vi muito comentário positivo do público em geral, né? Então o público, vamos dizer, o público médio, né,
que a gente comenta sempre, tá adorando o filme, tá curtindo pra caramba, tá sendo uma baita de uma bilheteria, com certeza a Warner, isso vai motivar a Warner pra continuar ainda mais com esse universo, o que eu acho ótimo. Mas eu acho interessante isso, assim, como tá tendo, ele tá sendo... É porque assim, né, Dani, se você parar pra pensar, o filme, tipo, você senta no cinema pra assistir o filme e ele é esteticamente bonito, ele tem grandes lutas, ele tem personagens épicos, né, ele tem tudo isso. E isso é o que o público gosta de ir lá sentar, ver isso, ver grandes batalhas e tal. Tá aí Jogos Vorazes, né, tantos outros filmes... O Jurassic World, o próprio Velozes e Furiosos e tal, tipo, filmes que às vezes a qualidade de roteiro ela é baixa, mas você tem toda essa, essa parte estética. Não, então, mas que... eu não acho que a qualidade de roteiro seja, tipo, tão baixa, sabe assim? Sei lá, eu acho que é diferente você dizer assim, olha, o filme não foi tão bom quanto todo mundo estava esperando, ou o filme tem muitos problemas, que é o que a gente está falando, né? Ele tem vários problemas. O problema é que está tendo uma avalanche de críticas absurdamente negativas, sabe, detonando, falando que transformou personagens icônicos numa aventura mequetrefe, sabe, numa aventura fraca e tal. E eu não tô dizendo, eu acho que as pessoas fazem a crítica que quiser, também não vou ficar questionando nada nem cagando regra, mas eu acho interessante pensar em como isso tá acontecendo pra de repente até analisar os próximos filmes da DC, né, de como eles vão fazer se eles vão ser essas bagunças, se eles vão ser mais centrados, se eles vão ter algum tipo de tempero dos diretores, né? A diretora da Mulher Maravilha vai ser, tipo, vai ser uma mulher dirigindo, né, a Mulher Maravilha, coisa que em Hollywood a gente tem que bater muitas palmas. Infelizmente, a gente ainda vive um mundo em que isso tem que ser louvado, né, tal, porque, né, tipo, deveria ser normal ter muitas diretoras, mas não é. E foi uma que ia dirigir um filme da Marvel, que daí ela brigou porque não ia ter liberdade criativa, e aí ela tá na DC e tá gravando, ou seja, provavelmente ela não brigou, deve ter tido alguma liberdade criativa. Uhum. Então tem isso, assim, acho legal a gente pensar em tudo isso pra depois conseguir traçar esse caminho que a DC tá fazendo e que tá, se for ver bem, tá começando agora, né, com os heróis da DC. Germana, só uma coisa, em termos estéticos, o filme te agrada, assim, você que é uma pessoa que trabalha, né, com HQ, que vive disso e tal, eu queria essa sua visão, assim, em termos estéticos do filme. A gente tá falando de um diretor que já tem essa assinatura gráfica muito forte, né? Mas, assim, pra você que é consumidora, pra você que trabalha com isso, você acha que é uma boa representação? Você gostou? Ah, eu gosto. Esteticamente, eu acho muito bonito. É completamente diferente de Marvel. Eu adoro Marvel. Comecei falando sobre Marvete. São dois mundos separados, são dois mundos diferentes, mas eu gosto muito. Eu acho esteticamente muito bonito. Eu não gostei muito do Doomsday. Eu acho que ali merecia ter um trabalho um pouco melhor ali, mas experimenta muito bonito. Eu acho o casting muito legal. Como eu disse, a Gal Gadot me impressionou demais. O Ben Affleck me impressionou demais. A representação deles, a uniforme, tudo tá bem legal, né? Teve gente que queria um uniforme diferente pra Mulher Maravilha, não, mas ficou legal, eu também gostei, eu gosto. Eu também gostei. O Doomsday ficou parecendo um orc, né? Ficou do Senhor dos Anéis. Sim, Senhor dos Anéis, né, cara, não tem como não lembrar, ele podia ter ficado um pouco mais legal, mas tirando isso, assim, eu gosto esteticamente, eu acho que tem um visual legal, seguindo, assim, o pessoal fala, tá muito escuro, tá muito claro, tá muito isso, tá muito aquilo, não. Vamos ver o que vai dar. Eu gosto. O Geoff Johns está envolvido no meio também. Então, quer dizer, visualmente não me desagrada. Teve uma percepção que eu não cheguei... Na verdade, não fui eu que percebi, mas que eu ouvi falarem. Que foi... Aliás, vou dar os créditos. Foi a Grécia, que é a autora do Cinemação. Ela comentou isso, de como que nas cenas finais do Batman vs Superman, ela falou que tá tudo nublado, né? Quando, a partir do momento em que o... Enfim, spoiler, todo mundo sabe que tem spoiler aqui, né? Superman morre, aparentemente. E aí, ela falou que vai ensolarando, vai tendo sol no céu, né? O céu vai ficando ensolarado aos pouquinhos ao longo dessas últimas cenas, até aquela cena final que, né, ela joga lá a terrinha, e a terrinha dá aquela subidinha nível quase Christopher Nolan também, né? Quase do
peão do Christopher Nolan, mas ela percebeu isso, assim, que tem o dia está ensolarando, está ficando ensolarado, então é uma coisa do tipo, né, assim, o Superman está voltando e o Sol está representando ele também. Uhum. Acho que é uma coisa bem bacana também, que talvez tenha até outras pequenas sutilezas que às vezes a gente não percebeu, né, em meio a essa bagunça de cenas entrecortadas e roteiro confuso. É a montagem, né, essa montagem mesmo. Vamos fechar o arco aqui do Batman vs Superman com algumas dúvidas que eu tenho e que eu acho que o grande público pode ter também. A primeira é a seguinte, o Doomsday, ele é realmente um vilão desse tipo meio besta, que parece que não pensa e que é um bicho assim que tipo sai com raiva atrás de quem, sei lá, tenta enfrentar ele, ou nos quadrinhos ele é outro tipo de personagem, ele é um personagem que de uma certa forma tem algum raciocínio? Vocês acharam que essa representação dele foi bacana ou não? O personagem precisava de mais tempo de tela. Eu ia falar que ele é tipo um rolo compressor, assim. É isso mesmo. Uma porradaria, sei lá. É uma força da natureza, né, cara? Mas ele merecia um pouquinho mais, eu acho que... Ele serve pro que veio ali, que é mostrar, olha, vamos precisar da Trindade pra segurar esse monstrão. Ele é o que faz os heróis também se unirem pra lutarem juntos, né? É, ele entendi, é o que entendi. Luta... De juntar os três, porque se os três não se unem ali, não tinha... E ele realmente mata o Superman nos quadrinhos, né? Isso que ele ficou famoso, porque ele matou o Superman. Tá, então vamos lá. Aí vamos então pra parte final do filme, pra gente deixar claro aqui pra quem assistiu e tal. A gente tem no final do filme o Doomsday matando o Super-Homem e depois fica aquele negócio, toda aquela comoção e tal, e aquelas pedrinhas levantando. Superman não vai morrer então, ele voltou e não é um buraco no peito dele que mata ele então. Não é, o Zod morreu porque quebrou o pescoço, mas o Superman tem um buraco no meio do peito, mas não morre. Não faz sentido. Vamos entrar no faz de conta do super-herói. Deixa eu defender agora essa parte. Você lembra que quando o Superman tá perto de Kryptonita, ele fica zoado. Você tirou a Kryptonita, ele tem outra regeneração, né? Ele não é o Wolverine. Mas ele tem uma... Ele longe de Kryptonita, ele não é humano. Ele é kryptoniano. Então faz até sentido. Passou um certo tempo, recarregou a bateria com o sol, a terra, o sol amarelo, e o bicho foi fechando e patapá, entendeu? Entendi. mas aí o Zod poderia ter voltado com o pescocinho pro lugar, então. Eu me faço de boba, mas eu comprei a ideia. Não, mas é que o pescocinho já foi diferente, né? Arrancou a cabeça, o pescocinho já é mais dramático. E tipo, não é o Deadpool que nasce. Deadpool é outra coisa, gente. Deadpool é mágico. Então, e eu acho que em termos de roteiro é muito interessante, né? Porque se a gente parar pra pensar, nos próximos filmes, ele não vai precisar se preocupar em ser o Clark. Sim, né? Porque o Clark morreu. Morreu. A não ser que daí aí vai. A não ser que ele revele a identidade, né? No caso. Ou mesmo que, eu tava desaparecido, né? Eles podem dar um. Não, porque ele tava em cima de um. Ele tava, foi visto no. Ele foi enterrado, tipo, foi visto. Foi caixão aberto, não foi caixão fechado. Ah, né? Tá, entendi. Do Clark, né? Do Super-Homem foi fechado. Tinha esquecido. Mas assim, querendo ou não, é uma preocupação a menos. Tipo, no próximo filme, foda-se o Clark Kent. A gente tá falando do Super-Homem da Liga da Justiça. Isso que eu acho que ele... E aí as coisas vão ser grandiosas, muito provavelmente. Eu também acho que vai ser... O filme da Liga da Justiça vai ser pouca identidade civil. Já vai ser alguma merda, tipo assim, que nem naquela visão que aparece os parademônios, tudo, o Ômega lá, o símbolo lá do Darkseid, dá-se a entender que o Darkseid tá vindo pra Terra, e eu acredito que antes dele pessoalmente aparecer, vai ser tipo a invasão dos parademônios e tipo alguns chefões, assim. Uhum. E aí a Liga, aí o Batman vai... Pode ser assim, o filme ele pode começar com o Batman reunindo todos, o primeiro a metade do filme, e a invasão dos parademônios. E daí no final Darkseid o Superman aparece. Eu acho que o Superman não vai aparecer na Liga da Justiça parte 1 o filme inteiro. Tá, entendi. Acho que a ressurreição dele é mais pra frente. Ficaria bem interessante mesmo. É, eu acho que seria inteligente. Vamos ver o que vai sair, né? Então agora eu queria só que vocês me falassem justamente sobre isso. Esse futuro que a gente tá falando aqui da Liga. Quem é o Darkseid? O Darkseid é realmente um... Ele tem a inteligência de um Lex? Ele...
Ele é um cara estratégico. Ele é o Thanos da DC. É. Ah, ele é o Thanos da DC. Ele é o Thanos da DC. Ele é um cara super poderoso. Ele, tipo, governa um planeta chamado Apocalipse. Que é basicamente o que o Thanos faz na meteoro dele lá no Titã. E, tipo, ele é um... Mas qual que é... Porque, assim, até agora, o do Thanos, por exemplo, a gente vai vendo na Marvel, com aquelas cenas pós-crédito e tal, a gente vai vendo por que que ele tá indo pra Terra. Por mais que a gente não tenha tido visão dele, tipo, na Terra, nem nada, mas você entende o movimento dele ir pra Terra. É, ele agora, quer o Darkseid... E aí, tipo... É, o Thanos, ele quer as joias do infinito pra ele ter o poder total pra destruir o universo, porque ele é obcecado pela morte. A Germana me corrige se eu estiver falando bobagem. A lição de casa foi direitinho. E o Darkseid, na verdade, ele é um déspota, ele é um conquistador. É. Tanto é que os parademônios vêm e eles pegam as pessoinhas, não sei se no filme você reparou... Eles pegam as pessoas, eles não matam as pessoas. Uhum. Eles levam numa máquina que transforma qualquer raça em parademônios pra ele aumentar o exército. E ele vai conquistando planetas, destruindo. Ele é tipo o Alexandre o Grande do mal, assim. Teoricamente, ele tá vindo pra Terra porque... Pra conquistar a Terra. Transformar a humanidade em escravos e em soldados e passar pra outro planeta. Você acha que o Lex teve acesso a essa informação porque ele tava lá na nave e de alguma maneira ele teve essa informação? Porque ele tá convicto, né? O Lex pega e fala, tá vindo. Isso que é bizarro, né? O filme mal estreou e já saiu uma cena deletada momentos antes do Lex ser preso e aparecer ele raspando o cabelo. E tá ele na frente de uma criatura que parece um demônio, que eu não sei quem é, com três caixas maternas, que é tipo uns artefatos de teletransporte criados pelo mundo lá do Apocalipse, né? É usado por eles, pelos novos deuses, não pergunte quem são, porque é muito complicado. É outro programa inteiro pra explicar. É. Mas é... Então o Lex, ele vê que existe algo a mais. É por isso que ele fica, tipo, din, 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 tipo, doidão. E fala, meu, tá vindo um cara conquistar o planeta. A gente já perdeu a guerra, a gente tá fudido. Você já viu o Lex sendo fodão e botando pra trás o lado dele ser vilão, porque ele fala, bom, se vai destruir o mundo, o que, que eu vou ganhar destruindo o mundo? Então eu vou ajudar os heróis. Então quando você vê aquele Lex do gibi, você vê esse Lex ding, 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 meio vergonha alheia, doeu o coraçãozinho. É. É verdade. É? Agora que você falou isso, fez todo sentido pra mim agora, porque eu não sabia disso. Excuse me, mas... The other night you took something that doesn't belong to you. Stealing is not polite. Is it stealing if you steal from another thief? Who are you? Someone interested in the same man you are. Is that right? The data you copied has military grade encryption. You know, I bet with that dress, 9 out of 10 men would let you get away with anything. But you're the 10th. I'm guessing I'm the first. I see through that babe in the woods act. You don't know me, but I've known a few women like you. Oh, I don't think you've ever known a woman like me. Gente, vamos dar aqui as nossas notas, então, né, pra representar numericamente o que, que a gente achou desse filme. De 0 a 5, né, a gente vai dar as nossas notas aqui. E eu vou começar com a Germana aí, pra saber que nota que você vai dar. Zero. É, tem que ser. Aqui a gente coloca sempre o convidado na frente só pra ele se dar mal. Lembrando que pode ser quebrado, tá? Pode ser 3, lá, qualquer coisa assim. Eu tava pensando nisso, porque eu acho que eu colocaria um 2,85 ou um 3. Eu acho que vai no 3. Porque ele me empolgou em diversos momentos. Eu gosto muito, mas ele podia ter sido muito, muito, muito melhor. Entendi. Mas tá no 3 ali. Ele faz o fanservice, que é o que você gosta, né? Isso, e tal, mas... fez agritinhos no cinema, mas tem momentos que ele podia ter sido bem melhor. Assim, como tem momentos que ele é maravilhoso. Entendi. Então ele fica, ele fica ali no 3 pra mim. Tá, não, legal. Bom, e aí, Dani, você, pra você, 0 a 5? Eu vou manter a nota que eu fiz, que eu escrevi na minha crítica, que é de 3,5, 3,5. Assim, eu acho que pode ser mais do que 3, por conta de pequenas sutilezas, que mesmo que tenham ficado jogadas em muitos momentos nesse roteiro que tá cheio de falhas, e mesmo com essa montagem toda entrecortada, esquisita, que o filme acabou tendo, ele tem momentos importantes, ele tem cenas de ação muito boas, ele tem personagens...
que, assim, por mais que tenha falha do roteiro, os atores conseguem suprir muito bem, né? Todos eles, acho que todos os atores principais conseguem suprir. Até a Lois Lane, por, no roteiro, tá péssima, na atuação ela consegue trazer algo pra ela, né? Ela, a Amy Adams é muito... Ela tira um leite de pedra, né? Então eu acho que por isso e por outros fatores, e aí eu gostei da fotografia, a trilha sonora, que eu, como eu já falei, então junta tudo, eu acho que o filme merece um 3,5 e não merece esse massacre da crítica que tá tendo aí. Tem muita gente dando uma estrela. Esse massacre, né? Também eu tô achando demais, eu tô achando muito violento, não precisa tanto também não. É, então, eu tô achando demais também. Talvez os críticos queiram tirar algo, né, de, tipo assim, de uma vantagem, ganhar uma publicidade, né, de como... Não é isso, é que eles levam os personagens e o... é o que eu falei, os personagens são muito importantes, o tom do filme é muito sério, a pessoa naturalmente fica mais exigente do que num filme que tá lá, ah, é divertido, ah, eu vou me... Né, e outra coisa que eu acho também que a gente precisa pensar é o seguinte, a gente tá falando de um filme que tá tendo uma bilheteria gigantesca, que tá mexendo com muita gente, então os caras, todo crítico vai levar a sério a sua crítica, vai tentar pensar no filme como obra cinematográfica e tal, e eu acho que isso faz parte também. Gente, ele tem um papel muito importante no Brasil, ele tirou do último Crepúsculo a marca de maior estreia, maior fim de semana das bilheterias do Brasil na história. Então isso é muito bom, porque qualquer coisa que tire o Crepúsculo de alguma posição boa é sempre bom. Muito bom. Henrique, e você, hein? 0 a 5, sua nota. Estamos todos ansiosos para a nota do Henrique, que é um cara que saiu falando: eu quero mandar todos os críticos para PQB. Eu falei isso. Falei que eu ia mandar tomar no cu. Não minta. Então vamos lá, já que você é o cara aí que, né, não gosta dos críticos e tal, vamos lá agora. Diga pra todo esse universo que te escuta agora qual que é a sua nota de 0 a 5 pra Batman vs Superman. De coração, como fã da DC, eu daria 5 claquetes facilmente pelo fanservice. Tá, cara, a primeira cena aqui do filme, só como exemplo, a primeira cena que já mostra o Bruce fugindo lá no velório dos pais, ele passa do lado de uma lápide e tá escrito Solomon, que é do Solomon Grundy, que é um vilão importante da DC. Primeiros 30 segundos do filme já tem, tipo, uma fanservice, uma referência. Eu virei, tipo, meu primo, caralho, Solomon Grundy, ó, a lápide dele, que da hora. Então, assim, só por isso eu daria 5 claquetes, mas... Só pela lápide? Não, caralho. Só pelo fanservice. Pô, você pareceu Solomon Grundy... Como diria o comercialzinho do Cartoon Network, Solomon Grundy quer calças também. Você mas... foi, eu tava aqui só pensando, Solomon Grundy quer calças. Calças também. Muito bom. Só que assim, como filme mesmo, experiência que a gente acaba tendo aqui e tudo mais, e a gente vai conversando, a gente vai se irritando com elementos do filme, eu vou dar 3.75, é uma nota aí. Eu tava pensando em dar uns 4.25, mas caí um pouquinho, porque daí eu fiquei irritado com a Lois Lane. Entendi. As outras coisas que eu já vinha pensando, a hora que a gente fala, a hora que a gente argumenta, você vê que realmente ele pecou por tudo que a gente falou, ele pecou por esse excesso de informação, ele pecou pela direção, ele pecou pela... falhas no roteiro, entendeu? Mas eu acho que é um filme que vai ter sim, como tá tendo uma boa bilheteria, que tá movendo as pessoas pro cinema, e isso por si só já é um mérito. 13,75 é uma nota que eu consigo dormir bem. Feliz. Por a cabeça no travesseiro. Não vai se sentir culpado. Não. Tipo, se alguém vier me perguntar pra assistir o filme, eu falo, não, vai, eu fui duas vezes, é legal pra caramba. É isso aí. Não, é legal, eu acho que é um filme legal mesmo. Antes de eu dar minha nota, eu queria falar que eu acho que as pessoas têm que ir, porque o cinema, acima de tudo, ele é entretenimento, né? Ele é essa diversão. E o filme, ele é divertido. É um filme que você sai do cinema, sai feliz, sai empolgado. Você vê cenas épicas, realmente, né? Vê grandes momentos ali. Personagens clássicos que você viu quando você era menor estão ali e tal. Eu que não sou um consumidor de HQ, que não tenho todas essas referências e não vi tudo isso que o Henrique viu, pra mim, com certeza, a nota cai mais por conta
conta disso, porque realmente eu tenho certeza que pra quem consome isso, né, e vê lá retratado finalmente de carne e osso aquilo que a pessoa leu durante tanto tempo e que se apaixonou e tal, eu acho que é uma coisa muito legal e que o cinema vai fazer como entretenimento, funciona muito bem. Agora, eu vou falar da minha nota, pra mim, o que esse filme representou. Eu vou dar 2,5 pra esse filme, porque de 0 a 5, 2,5 é a metade, então eu acho que ele é um filme bom, ponto. Eu acho que é um filme inchado, é um filme que tem muitos problemas na sua narrativa. Eu acho que é um filme confuso de entender em alguns momentos, você se perde realmente, fala, cara, que é isso? Por que foi? Por que voltou? A montagem, eu achei uma montagem fraca para um filme desse tamanho, eles poderiam ter caprichado um pouco mais. E eu acho que o fato dele ser inchado tira esse crédito de personagens que a gente viu que tem muito potencial, como a gente falou aqui da Mulher Maravilha, que é uma personagem que ela, toda cena que ela aparece, você fica curioso, você quer saber, meu, o que é essa mulher? Aí o que o filme fez foi dar um pontapé para que você esteja preparado para ver o filme solo dela, né? E aí eu acho também, eu gosto do Ben Affleck como Batman, mas eu acho que ele tá muito bipolar, muito frágil emocionalmente, queria ver ele mais sóbrio, mais ágil, sabe? Queria ver esse Batman mais racional. Pra mim, faltou realmente esse jogo de xadrez entre ele e o Lex, assim, que eu achei que isso que seria o grande charme do filme, seria justamente essa briga entre os dois, usando o Superman ali como essa figura poderosa que nenhum dos dois é, que é o contraponto, né? Então, o meu problema com o filme passa por todos esses pontos, mas eu acho que é um filme bom, é um filme que tem várias cenas que, tipo, eu vou voltar a assistir esse filme. Gostei muito de O Homem de Aço e gosto desse filme também. Acho que eles são equiparados em muitas partes, eles se complementam, isso é bem legal, mas o problema pra mim tá nisso, ele não me pega em muita coisa ali. E acabei, pra mim, eu acho que ele é longo, eu acho um filme muito longo, tem cenas que perde completamente o ritmo, milhares de déjà vu, de sei lá, tudo que eles têm lá, aquelas visão dentro de visão e não sei o que, eu acho aquilo ali muito chato, sabe? Então, assim, eu acho que minha nota fica em 2,5. E se a gente pegar aqui a nota da Germana, que foi 3, do Dani, que foi 3,5, do Henrique, 3,75, e a minha, 2,5, então a gente pode dizer que o Cinemação tá carimbando aqui 3,19 pra Superman versus Batman. Eu acho que é uma nota que dá pra dormir com essa, né, Henrique? 3,19. Dá, a gente pode até diminuir a média pra 3, porque agora que eu lembrei de algo que a gente não conversou. Não, deixa o 3,19. Só que assim, porra, trailer realmente ele entregou muita coisa. Sabe por quê? Entregou tudo. Porque, né, a hora que eu tava assistindo o filme com a minha namorada e apareceu a Gal Gadot, e a gente não. Eu olhei pra ela e falei assim: puxa, se eu não soubesse que ela é a Mulher Maravilha, eu ia achar que ela ia ser ela era a Mulher Gato. Porque ela tava numa festa, de repente ela roubou o negócio, sabe assim? Eu não sei porquê, mas eu senti que podia ser a Mulher Gato. Eu falei: puta, é um segredo. E a hora que o Doomsday aparece, que você sabe que ele vai dar o raio e a Mulher Maravilha vai aparecer, também quebra muito o tesão, cara, porque eu fiquei imaginando, tipo assim, e se eu não soubesse que ela ia aparecer naquele momento? Eu ia ter vibrado muito. Isso, mano. Eu acho que até sim, mas a hora que eles divulgam o casting, meu, você já sabe quem é quem, né? Mas tipo, tinha que mudar isso. Não, tinha que voltar pro passado, que não existia internet. Certo. Tinha só a revista Sci-Fi News. Entendi. Você tá dizendo que o problema, Germana? Você tá dizendo que o problema do filme é o tempo. O problema do filme é o mundo, é isso. É o mundo.
final de mais um podcast, agora o podcast Animação número 173. Olha aí, chegamos à incrível marca de 173 podcasts e não podia ser melhor, né, com Batman vs Superman. Esse filme polêmico, filme que machucou muita gente e principalmente o Batman. E a gente chega a esse final desse papo, eu tenho que agradecer aqui a presença da Germana, que foi muito carinhosa em vir aqui falar com a gente fica muito feliz de poder bater esse papo com você, com certeza em breve você estará de volta. E eu tenho que pedir aqui, né, se as pessoas quiserem entrar em contato com você para te mandar perguntas, ou ver seu trabalho, ou conversar com você, trocar aquela ideia, você tem alguma rede social que as pessoas podem entrar para conversar com você? Tenho, vocês podem me achar no Twitter, eu tô lá como Liz Bonello, que por sinal é o nome da minha personagem, que eu sou autora de quadrinhos, então você também acha meus quadrinhos, eu deixo algumas histórias de graça pro leitor que tá pobrinho, www.lizbordello.com, né? E eu vim representando, eu tô fazendo propaganda minha, mas tem que fazer uma propaganda das meninas que me colocaram pra conversar com vocês, que foi muito legal, eu adorei, que são as meninas do Ladies Comics, então eu tô representando elas. Então, por favor, visitem ladiescomics.com.br, porque lá é muito legal e você vai ver o banco de dados de autoras mulheres que fazem quadrinhos do Brasil e do mundo. É um site muito legal e elas fazem um super levantamento. Sim. Bacana. E fora isso, me acha também no Facebook. Eu tô como Germana Viana no Facebook. Nem sempre eu aprovo todo mundo, gente, porque às vezes não dá tempo, mas eu aprovo todo mundo, sim. Só se você for muito machistinha ou homofóbica, eu vou jogar você fora, mas se não, você fica no partido. Tá bom? Beleza. Legal. Adorei muito demais bom. O papo, foi muito legal. Nossa, muito legal, adorei também. Enfim, a gente tá buscando aqui no Cinemação sair da mesmice, que tem muito podcast aí só com um bando de marmanjo, né, falando bobeira. E a gente falou, não, eu falei, não, pra falar do Batman, eu falei, precisa de representantes femininas e a gente vai querer ter sempre. Então, Germana, eu com certeza a gente vai haver mais convites. Pra mais vezes. Legal. Então, sempre que for, enfim, depois a gente pode até ver outros tipos de temas e tudo que você quiser falar. Mas é isso. Espero que todo mundo tenha gostado e espero que todo mundo participe do debate, né? Batman vs Superman, que acho que no fim das contas, não só a luta entre a batalha em si, mas o filme todo gerou uma polêmica que no fim das contas é saudável pra gente discutir, né? E é isso aí. Obrigado, Rafa. Obrigado, Henrique. Obrigado, Germana. E até semana que vem. Até. Curti muito falar com vocês novamente. Acredito que todo mundo tem que arriscar e ver o filme, não importa qual filme. Leia a crítica, mas você tem que ter a sua própria opinião, não importa do que. Então, arrisca. Vai lá, paga o ingresso do cinema, assiste o filme e depois conta pra gente o que você achou. Rafa, Dani, Germana, valeu e até o próximo. O podcast Cinemação número 173 fica por aqui e a gente se vê no próximo. O podcast foi editado pela Isso Aí Design. Tudo isso é forma com função. É design estratégico. É isso aí.